Eu queria, portanto, dar o meu bom dia ao nosso presidente, o secretário adjunto da pasta, o Dr. Pedro Biratã, às conselheiras, os conselheiros, os representantes de empreendedores, a todos que aqui estão e vieram. E nós estamos com isso declarando abertos os trabalhos da 268ª reunião ordinária do plenário do Consema, que tem pauta conhecida. Nós vamos imediatamente ao expediente preliminar com as comunicações da presidência da Secretaria Executiva. A minha eu já fiz, eu só tinha essa de que nós vamos começar a reforma, finalmente. Já estamos com o um novo sistema de som comprado, portanto, não será esse aquele que virá quando a sala for reformada para nós utilizarmos, esperando, portanto, que as coisas funcionem melhor. O senhor tem alguma comunicação a fazer? Não tem? Então, vamos imediatamente àquela nossa meia hora de eventuais inclusões de urgência na ordem do dia e assuntos gerais, divididos entre aqueles que se inscreverem. Os 30 minutos. Conselheiro Bocuí. Conselheiro Heitor. Conselheiro Fábio Dibe. Bom, tenho três inscritos. Aliás, preciso dizer, dar mais uma informação, porque os conselheiros estavam um pouco incomodados porque a reunião estava demorando para começar. Eu retardei um pouquinho para ver se a gente conseguia dar jeito no sistema de som e não conseguimos, infelizmente. Tenho três inscritos: conselheiro Bocuí, conselheiro Heitor, conselheiro Fábio Dib. Conselheiro Bocuí com a palavra. Ah, e o conselheiro Ubirajara. Portanto, 7 minutos. Espero que não precise de todos, um vai para cada um. Por favor. Bom dia a todos. Eu tenho a voz um pouco grave, então ela não se expande muito e é melhor que eu fale em pé. O coletivo de entidades ambientalistas deliberou para que a bancada ambientalista viesse a essa reunião do Conselho Estadual do Meio Ambiente, tornar público aos senhores conselheiros a nossa reivindicação ao governo do Estado, que está expressa nesse documento que foi distribuído aos senhores, intitulado Manifesto pela Reconstrução do Sistema de Meio Ambiente do Estado de São Paulo. Desde meados do ano passado, que tínhamos uma preocupação com os sintomas que vínhamos percebendo no sistema de meio ambiente, na ineficiência e ineficácia das áreas de licenciamento, fiscalização e outras áreas que colocamos dentro desse documento. Há também uma preocupação do movimento com relação à própria questão do Consema. Eu não vou me estender com relação a essas reivindicações, porque estão no documento. Aqueles que tiverem interesse, podemos, inclusive, mandar isso em formato digital. O fato é que no dia 16 de novembro do ano passado, nós entregamos esse documento ao Palácio, no Palácio do Governo, protocolamos ao senhor governador, aguardando uma resposta, porque entendíamos que a questão tratada aqui, ela não se remete única e exclusivamente à questão da atribuição do secretário de Estado do Meio Ambiente, mas ela diz respeito à prioridade da política do governo. E nesse sentido, esse documento foi encaminhado exatamente no dia 17 de novembro à Casa Civil. Nós aguardamos, desde então, uma resposta do governo do Estado. E se passaram 90 dias e nós não obtivemos nenhuma resposta. Então, esse foi o motivo real da nossa retirada. Isso foi anunciado aqui no Conselho, quando a bancada ambientalista ela deixou o Conselho pedindo essa resposta ao governo. E dissemos naquela ocasião, foi em outubro, que encaminharíamos essa pauta de reivindicações ao governo. De modo que ainda continuamos aguardando essa resposta. Eu conversei agora rapidamente com o secretário Biratã, dizendo a ele que o que nós desejamos, senhor secretário, é o diálogo, né? O que nós desejamos é a possibilidade de que o movimento ambientalista, através da sua percepção, que é uma percepção de base, porque nós trabalhamos com entidades ambientalistas de todo o estado de São Paulo, a gente possa trazer ao governo do estado essa preocupação sobre a ineficácia hoje apresentada pelo Sistema Estadual do Meio Ambiente. E nesse sentido,
diante da não resposta por parte do governo, estamos socializando a nossa preocupação com os demais conselheiros do Conselho Estadual do Meio Ambiente, esperando que se compreenda que o movimento ambientalista tem uma preocupação hoje que vai além do Consema. Ela não se limita a essa mesa de diálogo, mas ela diz respeito à própria política, ao próprio investimento do governo do Estado, investimento político, investimento financeiro na gestão ambiental do Estado de São Paulo. E também em alguns equívocos que se dão a partir da descentralização, que parece, a priori, um avanço, mas que, na verdade, traz uma transformação onde existem alguns efeitos indesejáveis. E esses efeitos indesejáveis, eles se retratam principalmente no desguarnecimento da proteção ambiental no Estado de São Paulo. Então, eu gostaria de deixar clara essa posição e a nossa vinda aqui hoje no sentido de socializar com os demais conselheiros essa preocupação, fazendo mais uma vez um apelo ao senhor secretário, através do secretário adjunto, para que essa discussão seja aberta diretamente com o senhor governador. Obrigado, conselheiro Heitor. Bom dia, senhores conselheiros. Está gravando. Sim, tá gravando. Só não sai, mas né, grava, né? Bom dia, senhores conselheiros. Bom dia, doutor Germano. Eu quero aditar, né, a fala que o conselheiro Carlos Bucui disse, manifestando que a representatividade dos conselheiros que sentam na bancada ambientalista, ela é construída há muitos e muitos anos num processo amplamente democrático e de representatividade desses conselheiros que são eleitos pelas entidades de todo o Estado de São Paulo, num processo eleitoral legítimo, transparente e acompanhado por diversos segmentos em que nós convidamos. Convidamos o Ministério Público para participar das eleições do coletivo. Toda a documentação desse processo eleitoral, ela está em posse da bancada ambientalista para conhecimento de qualquer conselheiro que queira ter em mãos essa documentação. São encaminhadas cartas com a R para todas as entidades e o pleito é feito aqui no Sindicato dos Advogados de São Paulo. Ou seja, o processo de representatividade que os conselheiros que sentam no Consema têm, oriundos desse pleito formado pelas entidades com tradição na defesa do meio ambiente, dá essa representatividade e, em nome dessa representatividade, em nome dessa parcela da sociedade civil organizada que trabalha nas questões de proteção do sistema ambiental, das causas ambientais, dos processos de licenciamento que todos os senhores conhecem, do papel que a bancada ambientalista fez no Consema nos últimos anos, da importância que ela tem é exatamente na defesa dessas questões do licenciamento, do processo de produção de políticas públicas, do desenvolvimento de aperfeiçoamento das políticas e do sistema interno para o aperfeiçoamento e para que a sociedade ganhe, avance do aspecto democrático de construção ambiental da cidade e de proteção de um Estado já tão dimensionado do ponto de vista das suas atividades econômicas que nele tem. E, portanto, deve ser, sem dúvida nenhuma, o Estado que dá exemplo de um processo de proteção ambiental para todo o Brasil, é que o movimento ambientalista atuou na forma que está atuando e se posiciona na forma que está posicionando, na defesa do meio ambiente, na defesa da sociedade e na defesa do próprio sistema ambiental e desse próprio Consema. É nesse sentido que essa representatividade que os conselheiros têm, que levou também a própria bancada ambientalista a ser representante da região sul do Brasil, do sudeste do Brasil, no CONAMA. Ou seja, há 4 conselheiros desta bancada que hoje sentam no CONAMA, e essa representatividade que temos, que existe em São Paulo, ela está trabalhando em nível nacional, apontando a qualidade e a percepção que essa bancada tem no trato político das questões ambientais que devem ser dadas. Então, se existem as questões técnicas que são trazidas do ponto de vista do ponto de vista de todas as questões técnicas que são tratadas na questão ambiental, ou sejam elas jurídicas, ou sejam elas de outros setores técnicos que são feitos, também há, sem dúvida nenhuma, uma questão política que deve ser trabalhada, e é nesse sentido que se trabalha também nessa questão. Ou seja, a proteção ambiental, ela parte de uma
de uma ação do próprio governo, do próprio Palácio, que é que faça essa conversa com a sociedade e que traga que, se essas transformações ocorram, que elas sejam feitas também com o plenário do Consema e não sem ele. Então, essa pauta de reivindicação que foi encaminhada e que nós não tivemos resposta, ela é um reflexo da atuação também que a própria governança tem. A falta de resposta dos pleitos ambientais é também reflexo da condição que a própria bancada ambientalista tem, que justifica a ação dos conselheiros nessa bancada. Obrigado. Conselheiro Fábio Dibe. Bom dia, secretário. Bom dia a todos. Estou falando no microfone. Bom dia a todos, senhor secretário. Eu tenho muito pouco a dizer, apenas quero complementar um pouco da fala do Bocuí e do Heitor, indo na mesma linha. Porém, tem um destaque que eu gostaria de fazer, que vai no sentido do trabalho que a gente vem fazendo, não só, obviamente, aqui no âmbito do Consema, como também o trabalho que a gente faz no bastidor, vamos dizer assim. Ainda que eu tenha me sentido extremamente incomodado com o parecer da lavra do Jacques Lamar, e sei que não é verdadeiro isso que está escrito aqui, é importante que a gente deixe bastante claro que muita coisa nesses 2 meses vem sendo feita. E existe um trabalho bastante assíduo e árduo de construção e de preparação de uma série de atividades que a bancada ambientalista vem adotando, muitas vezes próximo ao Ministério Público, levando algumas representações, fazendo alguns levantamentos e discutindo temas que, obviamente, a gente gostaria de discutir aqui dentro dessa casa, porém, nesses últimos 2 meses não foi possível, em decorrência dos problemas que os senhores bem sabem. Então, quando a gente percebe que em alguns momentos se diz, e talvez a gente tenha a oportunidade de falar isso um pouquinho mais para frente, porque me parece que é pauta do dia, palavras do Calão de conluio ou de boicote, são coisas assim pesadas. Conserto, né? Não foi conluio, é conserto. Eu acho que a gente está sendo atacado de uma forma bastante indigna, a gente está sendo atacado de uma forma injusta, e eu acho que essa situação que está sendo criada agora vai justamente de encontro àquilo que a gente sempre pretendeu fazer nesse Consema, que é a abertura de diálogo, a abertura da participação democrática e efetiva daqueles que muitas vezes não têm a mesma visão dos outros. Então, eu acho que quando a gente demonstra a possibilidade de ouvir e de entender e de discutir aquilo que os outros pensam, ainda que não seja a nossa forma de pensamento, a gente pode crescer muito com isso. E me parece que esse tipo de tensão que foi criada aqui não vai nos levar a construir nada de melhor para o meio ambiente do nosso Estado. Basicamente era isso. Obrigado, conselheiro Ubirajara. Posso falar? Não, a ideia da nossa intervenção é no sentido de abrir um espaço para retornar uma informação demandada pelo Conselho em relação às questões ligadas à qualidade da água na Baixada Santista e a eventual, a supostamente, vínculo que possa ter tido algumas ocorrências verificadas de surtos de, eu não sei qual o termo, médico, mas enfim, alguns problemas de virose ou algum patógeno que possa ter influenciado as ocorrências verificadas ao final do ano, né, na Baixada Santista. Então eu queria pedir a permissão para chamar aqui um representante da Sabesp, que é a concessionária de serviço de saneamento na Baixada, para dar uma explicação breve. Foi distribuído material aos senhores conselheiros, mais caudaloso aí, né? Mas eu gostaria de chamar então o engenheiro Marco Antônio, se fosse permitida. Tudo bem? Uma pequena intervenção. O conselheiro Rui Brasil ficou de trazer a informação. O seu. Pelo conselheiro Rui Brasil na reunião passada, de dar alguma explicação. Bom dia a todos. Meu nome é Marco Antônio. Eu sou o gerente do... Marco Antônio, acho que você vai ter que alçar um pouquinho o seu tom de voz, infelizmente. Não funciona. Tá. Bom dia a todos. Meu nome é Marco Antônio. Eu atualmente estou na gerência do Departamento de Gestão e Desenvolvimento Operacional da Baixada Santista.
e fui convidado aqui, né, pelo Birajara para falarmos em relação às questões aí que surgiram na mídia por conta das questões aí inerentes ao surto, né, que houve não só na Baixada Santista, mas que também se estendeu para outras regiões do estado, né? Então, não foi uma questão da virose específica em relação à região da Baixada Santista e o litoral paulista só, né? Foi o litoral do Brasil e algumas regiões também do interior do estado. Especificamente em relação às questões que inerentes à Sabesp e de todo o litoral paulista, na realidade nós realizamos, né, todo o monitoramento, conforme preconiza aí as normas vigentes em relação essa questão de controle da qualidade da água, especificamente a portaria ministerial 518 de 2004, né, do Ministério da Saúde. No tocante à região da Baixada Santista, praticamente em todos os municípios, há inquéritos civis, inclusive sendo acompanhados, abertos, né, pelo Ministério Público, onde acompanha efetivamente e já há bastante tempo essas questões inerentes aí à qualidade da água produzida e distribuída pela Sabesp. Em especial no município do Guarujá, desde 2007, tramita na terceira vara civil daquela comarca um inquérito civil, né, que foi acatado aí pelo Judiciário, e que vem acompanhando sistematicamente, aliás, com o envio diário de laudos, inclusive de análises, seja físico-químicos, seja bacteriológicos, para os autos do processo. O que a Sabesp fala, em especial, assim, que nós atendemos especificamente aquilo que preconiza a portaria 36. Deixei já aqui à disposição dos conselheiros uma nota técnica, inclusive que consta dos autos desse processo e de outros inquéritos, né? De antemão, antes de acabar minha fala, coloco à minha disposição também, através do conselheiro Birajara, se alguém quiser discutir algum assunto mais específico em relação a essa questão. E, em especial, a questão da virose. Esse assunto está sendo acompanhado pela Secretaria de Estado da Saúde, né, em especial pela Vigilância Epidemiológica, que é a área competente da Secretaria de Estado para justamente fazer a pesquisa, né, e verificar se encontra a causa, na realidade, o meio pelo qual, digamos, ocorreu esse surto de virose. Né. Já se detectou qual que é o agente etiológico, que é o nonovírus, e obviamente por ser um vírus, ele tem várias fontes de transmissão. Uma delas, inclusive, obviamente, é via hídrica, seja através da rede de abastecimento público, seja através das bicas, das fontes alternativas, dos gelos de raspadinhas, dos picolés e por aí afora. E outras, através de alimentos também, é outra possibilidade, e isso obviamente a área competente, que é a Vigilância Epidemiológica, está fazendo todo o seu trabalho, uma pesquisa em conjunto, inclusive, com a Vigilância Epidemiológica e a própria Sabesp, para verificar se efetivamente encontra de onde efetivamente pode ter surgido este surto. Né? A Sabesp acompanha, apesar da portaria apenas preconizar, alguns patógenos, entre eles os enterovírus. Então, efetivamente, desde 2007, que nós acompanhamos, em especial no caso do Guarujá, mas extenso a todos os outros sistemas nossos, essa questão dos enterovírus, giardia e criptosporídeo. E os nossos dados são efetivamente que nós não detectamos a presença destes patógenos, seja na água efetivamente do sistema de distribuição ou até mesmo nos mananciais, né? Porque nós fazemos uma pesquisa desde a fonte de captação. A Vigilância Sanitária fez aí a amostragem, efetivamente, inclusive nesses pontos onde teve os maiores focos, efetivamente, aí desse surto, no Guarujá, pelo que eu sei. Estão aguardando aí alguns resultados. Já sabemos que existem alguns dados preliminares, mas óbvio que foi inclusive já falado, né, e comentado na mídia, pelo próprio secretário de Estado da Saúde,
essa questão e estamos aguardando o relatório final, né, em conjunto aí, para que seja efetivamente esclarecida aí a fonte, digamos, se for possível, através da pesquisa da vigilância epidemiológica, que possa ter ocasionado esse surto. É isso. Birajara, encerrou? Ok. Eu acho que o Marco está à disposição aí, se tiver alguma questão, se eu não sei como alguém é que está o tempo aí. Fazer alguma pergunta? Conselheiro Fábio Dibi. Primeiro, uma colocação antes da pergunta. Birajara, você me parece que você falou no começo que foi no final do ano. Não, persiste. Diminuiu bastante. Continuamos com problemas. Eu conheço particularmente várias pessoas do meu trato que estão adquirindo essa patologia aí. A minha família, inclusive, aconteceu isso. Então, realmente reduziu bastante o número, mas não foi só de final de ano. Continua com alguns problemas. Então, esse é só um reparo que eu gostaria de fazer. Mas eu tenho algumas dúvidas aí para tirar com o Marcos. A gente estava discutindo ali dentro. E, na verdade, a dúvida persiste, viu, Marcos? Porque quando você fala dos parâmetros que vocês estão analisando, fica aqui a dúvida... Por que não, eu sei que são normativos, por que não, ou se já existe, ou se alguma vigilância sanitária está aventando a possibilidade de análise de outros parâmetros, de outros tipos de elementos patógenos? É isso que eu queria saber, se está se estendendo este quadro. Olha, Fábio, eu posso responder para você, obviamente, aquilo que é da competência da Sabesp no que se restringe efetivamente ao atendimento àquilo que a norma fala. Né? No caso específico desses agentes etiológicos, a própria portaria 518, ela não exige, ela recomenda. E a Sabesp, justamente no seu papel, né, e da sua responsabilidade para garantir a segurança da saúde, mesmo sendo uma recomendação, ela realiza esses exames, né, que são os agentes, digamos assim, os quais hoje a portaria aí, digamos, recomenda. Obviamente, o órgão, digamos, competente, né, que no caso aí é a vigilância sanitária, né, que foi delegado pela portaria 518, ela pode, obviamente, até solicitar outros parâmetros. Mas isso é uma competência, efetivamente, do órgão, digamos, competente à fiscalização e à exigência. Agora, isso, digamos assim, muitas vezes a gente tem que tomar o cuidado, né, que são algumas questões técnicas, e até mesmo da dificuldade, às vezes, da morosidade por conta da tecnologia disponível, e que não é específica do nosso país, mas sim do mundo, né? Da demora, efetivamente, dos resultados desses tipos de agente etiológico. Por exemplo, para você fazer o enterovírus, você levaria no mínimo de 30 a 40 dias. Então, efetivamente, para você detectar. Então, você trabalha com os indicadores. E esses indicadores, efetivamente, é o que a norma preconiza, não, exige, e eles são rigorosamente cumpridos e acompanhados periodicamente pela própria vigilância sanitária, que além do nosso controle, aquilo que exige a portaria, a própria vigilância sanitária, ela também tem o seu controle, obviamente com uma outra finalidade, um outro conceito, mas eles também fazem esse heterocontrole e acompanhamento. Essa parte, eu entendi, a gente tiver conversado, talvez eu não tenha me feito claro, se vocês estão discutindo em alguma instância alguma possibilidade de análise de algum outro tipo, já existe algum caminho a se seguir, porque efetivamente o que tem sido feito até agora é o que vocês já faziam. Então, há já algum caminho a se perseguir? Vocês já estão enxergando alguma possibilidade, algum tipo de agente que vocês estão analisando nesse momento, que vocês acham que pode ter causado isso, ou não se discutiu isso ainda? Não, como eu falei, o agente etiológico, ele já foi identificado, né? Já foi publicado nos jornais e tudo mais, que é o nonovírus, né? Então, obviamente, você faz a análise de enterovírus para verificar se a presença, digamos, seja nos alimentos e nas aquelas fontes todas possíveis que eu falei de transmissão, né? Resultados publicados, se não me engano, pelo próprio órgão ambiental, não foi detectado na água do mar, né? Nós temos também posição já que não foi detectado na água de abastecimento público. Agora, há as outras fontes efetivas que têm que serem investigadas. A portaria 1518, ela tá passando por uma discussão já esse ano, ela vai ser revisada, né, pelo Ministério da Saúde, né? Inclusive, a própria ABS é quem está aqui no estado de São Paulo liderando essa discussão,
da revisão da portaria 1518. Pode ser que nessa revisão tenhamos aí algumas novidades em relação a essa questão. Ok. Conselheiro Lamac. Esclarecimentos prestados pela Sabesp e, talvez em continuação, propor que a Secretaria da Saúde, através da Vigilância Sanitária, também seja instada a trazer algum esclarecimento acerca da questão que, como disse o conselheiro Fábio Dibe, já não é tão aguda como foi no início do ano, mas ainda persiste. Então, talvez a Vigilância Sanitária possa acrescentar o estado atual da questão e trazer aí algumas luzes para a solução final desse problema. Conselheiro Valentim, quer se manifestar, por favor? Representante da Secretaria da Saúde. Nós podemos trazer essas informações na próxima reunião. É um conjunto de dados, até muito, pela quantidade, bastante complexo. Nós temos uma série de questões que estão colocadas aí, não só na questão da qualidade da água em si, mas das pressões que sofrem o manancial, a questão do tratamento desta água e a questão também, além da qualidade da água, dos possíveis efeitos, impactos positivos ou negativos relativos ao consumo de água em qualquer localidade, ainda mais... metrô. Em qualquer localidade, ainda mais numa região bastante complexa quanto é a região metropolitana da Baixada Santista. Então, nós procuramos, desde o ano passado, reforçar a capacidade da Vigilância Sanitária Regional de tratar deste assunto. As ações são feitas pelo nível municipal, pelos municípios da região, inclusive medidas administrativas que se fazem necessárias. Mas o que nós estamos reforçando é essa capacidade de olhar de uma maneira um pouco mais abrangente, né, as questões que estão envolvidas. E aí envolve realmente uma análise bastante complexa dos dados, dos muitos dados que são produzidos. Eu lembro que a portaria 1518 tem 72 parâmetros diferentes de qualidade da água que são bastante abrangentes e indicativos de uma situação. Já é difícil fazer essas análises, né, são obrigadas pela própria portaria, né, ou seja, análises diárias, mensais ou semestrais, que a Sabesp faz e que nós analisamos na nossa vigilância cotidiana. Existe uma série de possibilidades desses impactos à saúde, desses efeitos à saúde, né, que se apresentam hoje na Baixada Santista, em relação a uma série de contatos que a população tem, seja com a qualidade, com a água de consumo humano, com gelo, com a água da praia. Existe uma série de fatores que estão sendo investigados também pela Secretaria da Saúde. Então, portanto, na próxima reunião eu posso trazer isso com base nas informações que nós temos lá a nível municipal e regional, até para poder esclarecer um pouco melhor essa situação. Ok? Fábio. Aproveitando a fala do Valentim, é justamente aí que eu estava com a dúvida, talvez não tenha sabido colocar as coisas direito. Valentim, você pode me ajudar. Então, se uma coisa não, em tese não é e a outra não é, se você puder explorar na próxima sessão quais são as outras possibilidades, que muita gente pergunta para a gente o que está acontecendo e tal, não tenho cabedal para responder, seria interessante explorar essas outras possibilidades que podem trazer esse contato, que é o que a gente não conhece. Existe, como eu disse, uma série de possibilidades, inclusive na questão alimentar. Mas isso envolve uma análise de um contexto que exige essa análise um pouco mais aprofundada. 70% dos surtos diarreicos aqui em São Paulo estão muito vinculados à questão do contato com alimentos, por exemplo. Talvez não seja o caso diretamente na Baixada Santista, mas é uma possibilidade. Então podemos explorar essa possibilidade, fazendo um relatório e trazendo isso na próxima reunião. Muito obrigado. Aqui no litoral norte, o problema foi o mesmo. E foi também nesse final de ano, começo desse novo ano. Então, é litoral sul e litoral norte, e houve um surto, né? Isso foi, parece, constatado, um surto. Isso... No país inteiro? No país inteiro, né? Ah, bom, eu nem sabia. Foi do país inteiro. Né? Então, obviamente, acreditamos, como o representante da Secretaria de Estado da Saúde falou, que realmente é difícil, muitas vezes, esse tipo de levantamento, porque há uma série de fatores, uma série de questões que tem que ser avaliado com um critério, assim, bastante técnico e
com bastante, bastante cauteloso, digamos assim, antes de estar aventando. Obviamente, os jornais gostam de notícia e por conta, digamos, das do que como a água, né, na realidade, é uma fonte comum e com possibilidade da transmissão de vários agentes etiológicos, então ela passa a ser, ter sempre, digamos assim, ser a primeira em suspeição, né, com certeza. Agora, as questões também em relação aos grandes, a grande quantidade de gente, né? Então, as notícias que nos chegam, inclusive, é exatamente isso, no litoral do país inteiro. Obviamente, cada município trata essa questão aí de uma forma, né? Às vezes não muito clara, até por conta de questões turísticas e por aí afora, mas foi o litoral do país inteiro. Obrigado, vamos encerrar aqui, vamos passar ao momento seguinte. Muito obrigado, Marco. E o senhor presidente gostaria de se manifestar. Bom dia a todos. Eu queria, em primeiro lugar, pedir desculpas pela má acomodação e a péssima qualidade do nosso equipamento aqui. E certamente é involuntário, especialmente por parte do secretário executivo. E eu estou esperançoso que na próxima reunião a gente... ou esteja lá no auditório Augusto Rusk, ou já tenhamos reformado aqui o espaço. Eu queria dizer também que democracia é um exercício difícil e necessário, né? E que, por conseguinte, eu não enxergo no secretário Chico Graziano nenhuma eiva de, antes ao contrário, de tratamento antidemocrático de qualquer questão ligada à gestão ambiental do Estado de São Paulo. E se ele tem a confiança do governador, que foi eleito por 20 milhões de pessoas, é natural que a secretaria deve ser a interlocutora dos pleitos e das reivindicações do movimento ambientalista, como sempre tem sido. A hora que isso não for possível, então vai ser o fim do sistema. O governador certamente falará, ou fala com todas as entidades, como falou em Copenhague, com todas as entidades ambientalistas, junto com o secretário. É uma pessoa muito sensível a esse assunto, assim como também o é o secretário do Meio Ambiente. E queria dar o meu testemunho aqui, quer dizer, nada obstante eu não concorde, portanto, com as colocações do coletivo, no documento que eu tive a oportunidade de examinar, eu acho que é necessária uma resposta para isso e uma satisfação para os senhores que fizeram essa pauta de reivindicação e para os outros conselheiros e para a sociedade em geral desses pleitos, e razão pela qual nós vamos ver. Esse documento já foi respondido pelo Germano, esse que foi entregue para o governador, ele naturalmente veio para a Secretaria do Meio Ambiente. E o mais breve possível, acho que a gente deve apresentar isto aqui no plenário, talvez, e deixar aqui o meu testemunho, né, de que eu tenho 25 anos de administração pública, né, sou servidor público de carreira e já trabalhei com muitos governos e eu nunca trabalhei tanto nessa questão ambiental como nesse governo. E acho que a produção normativa, pelo menos que nós tivemos, é das mais avançadas que se tem notícia. Então, se esse pode ser um indicador da rigidez do sistema de gestão ambiental, eu acho que, pelo menos naquilo que eu participei, eu posso dar meu testemunho do total comprometimento da secretaria e do seu titular com a questão ambiental. Dito isso, estão dizendo para eu falar mais alto aqui, que eu só queria dar essa satisfação para que as pessoas não achem que de alguma forma
a gente está concordando com essas colocações dos senhores, tá? Mas eu vou defender até a morte o direito dos senhores fazerem as suas reivindicações, como é da essência do regime democrático e como eu tenho certeza que o secretário Chico Graziano o fará também. Então, eu vou pedir para o Germano pautar isso aí numa próxima reunião, talvez na próxima, a gente responder esse documento do coletivo das entidades ambientalistas ponto a ponto aqui no plenário. Dito isso, eu também queria dizer que li o parecer do Dr. Jacques Larmat, que é meu colega da Procuradoria. Eu tenho certeza que ele... Eu não tenho procuração dele, mas como presidente do Conselho em exercício eu li, e eu tenho também algumas observações a fazer a respeito disso, mas eu acho que a gente podia entrar na ordem do dia, porque eu tenho uma proposta a fazer com relação a esse item da pauta especificamente, que tem um pouco a ver com as falas dos conselheiros que me precederam. Vamos então à ordem do dia. O nosso primeiro assunto é justamente o parecer do conselheiro Jacques Larmat sobre ausências de conselheiros. Com a palavra, o conselheiro Jacques Larmat. Bom dia a todos, senhor presidente, senhores conselheiros. Incumbiu-me o senhor presidente do conselho de fazer um relato sobre essa questão da falta dos conselheiros ambientalistas no CONSEMA e nas comissões temáticas por mais de duas vezes. E eu me debrucei sobre um procedimento que foi aberto em função disso, analisei e manifestei-me com meu modesto parecer acerca disso. Analisei a questão sob o prisma formal. Então, tenho até a satisfação de poder estar aqui frente a frente com os conselheiros ambientalistas, com os quais eu me relaciono muito bem, tenho todo respeito e inclusive apreço pessoal a cada um deles. Mas, como conselheiro, me parece que é importante realçar que todos nós, conselheiros, temos deveres perante o nosso conselho. E um desses deveres é o de comparecermos às sessões. Então, diante disso, é que eu analisei nessa ótica, né, acerca dessa questão de eles não comparecerem. Então, fazendo um retrospecto histórico, na sessão de novembro, o conselheiro Bocuí se valeu da palavra e disse uma mensagem longa, e disse que realmente a partir daquele momento os conselheiros não viriam e talvez por um longo tempo. Então anunciou isso, e isso parece que falava em nome dos conselheiros ambientalistas. Então acho que a palavra concerto, Fábio, se aplica sim. Houve um concerto entre os conselheiros ambientalistas nesse sentido. Então faltaram uma, duas, depois faltaram terceira também. E aí fui incumbido, então, de fazer esse parecer. Muito bem. O que diz a nossa regra atual, que é... Que é justamente o decreto atual, que regulamenta essa questão. Diz que o exercício do mandato, o conselheiro não pode faltar mais do que duas sessões consecutivas ou quatro alternadas, tanto no plenário quanto nas comissões técnicas, sem justificativa. Então esse é o ponto chave, sem justificativa. Os conselheiros apresentaram justificativa dizendo, todos eles em uníssono, que eles não podem comparecer às sessões por força de compromissos assumidos previamente com o coletivo das entidades ambientalistas. Essa foi a justificativa apresentada. O senhor diretor executivo do CONSEMA também analisou a questão e indagou
em que medida, até que ponto deve ser aceita, vou aqui, entre aspas, ler o que ele diz. Deve ser aceita essa justificativa, eis que, não por um motivo eventual surgido depois de os conselheiros terem sido convocados para uma reunião em data determinada, mas por decisão deliberada e anunciada pública e antecipadamente, eles deixaram de comparecer consecutivamente às duas últimas reuniões plenárias e a todas as reuniões das comissões temáticas para as quais foram convocados. Então é uma indagação. Em que medida essa justificativa apresentada realmente pode, deve ser aceita? Então, o contraponto dessa questão das faltas dos conselheiros é justamente o funcionamento do nosso Consema. Será que esse funcionamento não está sendo afetado com a falta dos conselheiros ambientalistas, que representam cerca de 20% da força votante aqui presente e a força que discute realmente as questões? Todos nós sabemos como os ambientalistas realmente são a locomotiva que traz, que provoca, que realmente suscita questões muito importantes, sempre pertinentes. E até que ponto o Consema não está sendo prejudicado? E mais, até que ponto o próprio setor que os ambientalistas representam não está sendo prejudicado com sua ausência nas sessões? Então é isso que consta aqui do meu parecer. Com todo o respeito, Fábio, eu não vejo em que possa ser ofensivo. Não, aliás, eu tenho apreço pessoal por cada um de vocês. Não quis, me desculpe se houve alguma palavra aqui que foi mal interpretada, mas a ideia é trazer para o Consema essa situação de que os conselheiros estão fazendo realmente muita falta e até que ponto o Consema vai deixar essa situação se perpetuar, porque isso pode demorar umas semanas, uns meses, sei lá, até mais do que isso, e um funcionamento manco, né, do órgão. Portanto, a minha conclusão é que seja trazido a deliberação, e a primeira discussão e depois há uma deliberação, no sentido de que, como não há uma previsão regulamentar de procedimento acerca de exame das faltas, de que maneira, etc., as justificativas são ou não aceitáveis, então o plenário primeiro deliberar se essa questão das justificativas é passível de exame pelo próprio plenário. Até que ponto o plenário tem competência para aferir as justificativas apresentadas e julgá-las, né? Se elas são ou não justificativas. E, num segundo momento, em entendendo que é possível esse tipo de julgamento, abrir a condição, a possibilidade para os conselheiros apresentarem suas razões, suas defesas, seus argumentos, e, num segundo momento, numa outra sessão, então, serem apreciados esses argumentos, e diante dessa questão de justificativa. Até que ponto as justificativas apresentadas são realmente justificativas? A penalidade, evidentemente, prevista é o desligamento dos conselheiros. É uma penalidade muito grave, muito forte, por isso eu acho que realmente tem que haver um procedimento com bastante transparência e bastante... O direito de defesa deve ser amplo e restrito. Portanto, eu propus aqui que se desse 15 dias para que eles apresentassem defesa escrita, fizessem sustentação oral, e que depois o Consema, então, apreciasse tudo isso e definisse a situação. E, no caso de exclusão dos conselheiros, que se imediatamente passasse a eleição de novos conselheiros pelo procedimento atualmente vigente, pela resolução que foi editada, e que se então pudesse substituir essa bancada, ou eles mesmos talvez fossem eleitos, porque não há nenhum impedimento deles serem eleitos, reeleitos, enfim. Mas que tenhamos então conselheiros presentes às discussões e que atuem como tais aqui junto ao Consema. Essa é a ideia que presidiu esse parecer. Vejo agora, pelo que foi dito pelo conselheiro Bocuí, pelo conselheiro Dib, esse manifesto, acerca desse manifesto que eu também já tinha conhecimento. Vou me permitir falar um minuto sobre isso.
acho que as ideias e as sugestões que são colocadas nesse manifesto são extremamente procedentes, grande parte tem toda a fundamentação, tem toda procedência realmente, são falhas, são problemas, são dificuldades que o sistema apresenta e que realmente precisam de solução, precisam de reparo. Eu endossaria grande parte do que está aqui. Só me permito dizer que não é com a ausência dos conselheiros que nós vamos avançar. Com certeza não é com isso. É com trazendo soluções, propostas concretas de efetividade real, apontando topicamente os problemas, apontando topicamente as soluções. Assim, os conselheiros vão contribuir e o Consema vai poder realmente desempenhar o seu papel de discutir as políticas ambientais, a estrutura do sistema e poder avançar em relação a isso. É o que eu tinha a dizer. Obrigado. Está em discussão o parecer do conselheiro Jacques Lamac. Conselheiro, quem que levantou primeiro? Conselheiro Fábio Dibbi? Bom, eu quis complementar logo no início, no expediente preliminar, a fala do Bocuí e do Heitor, justamente porque imaginava que o conselheiro Jacques Lamac ia falar algumas coisas que ele realmente falou. E eu aproveito esse gancho, em primeiro lugar, para dizer que essa questão do efetivo trabalho no local, como estava falando o conselheiro Jacques Lamac, e muitas vezes foi superado, e você sabe disso, Jacques, porque eu consigo lembrar de inúmeras oportunidades em que a gente, na comissão normativa, acabou atuando pela internet, com várias contribuições. Então, não é só dessa forma que se contribui, estando presente aqui. Então, existem outras tantas oportunidades de participação, e participação no sentido de melhorar o sistema. Isso aconteceu, e você é testemunha disso, você participou disso também, discutiu muitas normas aqui que acabaram sendo apresentadas, discutidas e até mesmo aprovadas. O doutor Germano é testemunha disso. Então é uma forma da gente também participar. Com relação àquilo que eu havia dito antes, eu não concordo de forma alguma que tenha havido esse conserto que você disse, até porque, rememorando bem os fatos, a primeira sessão que eu não vim foi a sessão que houve aí uma certa distensão, eu estava fazendo uma defesa de um parecer que foi feito com relação às restingas no CONAMA. Não soube o que aconteceu aqui, fiquei sabendo depois. E na sequência dessas justificativas que você coloca aqui, eu particularmente tenho certeza de falar, inclusive com o Dr. Germano, que mesmo sem estar o tempo inteiro conversando com os meus pares aqui da bancada ambientalista, as minhas justificativas, boa parte delas, não foram essa que você está dizendo aqui. Inclusive porque eu presto plantões em alguns lugares jurídicos e essa foi a minha justificativa. Eu estava em plantões ou em audiências. Então, e acredito que vários dos nossos colegas também deveriam ter aí outras atribuições e deveriam estar realizando essas suas atribuições. Então, me parece aqui que também há uma impropriedade com relação a isso. E tem uma outra questão que me chama bastante a atenção, e você fez uma leitura, se não me engano, do parágrafo 5º do artigo 13, da 13.507, e eu vou lembrar que, na verdade, pelo menos com relação à lei, nullum crimen, nullum pena sine lege. Se a lei está falando única e exclusivamente de justificativa, ninguém está dizendo que tipo de justificativa tem que ser essa. Então, o que você está querendo criar nesse momento, salvo engano, é um critério para justificativa, que pelo menos a lei não elegeu. Então, na minha concepção, uma visão jurídica de primeiro momento que eu estou fazendo aqui agora, não se está dizendo que a justificativa tem que ser tal e qual, basta que se justifique. Então, me parece que não seria o Consema, nesta oportunidade, que criaria a modalidade de justificativa que seria plausível para ser aceita pelo próprio Consema. Então, essa é uma análise preliminar, bem rapidamente feita, com relação a essa questão da justificativa que você levanta aqui agora. Até porque eu tomei conhecimento, infelizmente, do seu parecer agora. Se eu podia ter me preparado melhor. Né? Existe uma outra questão que me chama bastante a atenção, Jacques, é que, como você mesmo chamou a atenção, algumas, pelo menos você disse várias delas, até, se não me engano, você disse várias, das nossas reivindicações, são reivindicações que até mesmo você reconhece e talvez até assinasse embaixo. O que se pretendeu aqui, e eu acho que ficou claro na fala tanto do Bocuí quanto do Heitor, eu não me expus nesse tema, eu só complementei o que eles disseram,
é que essa manifestação que foi feita, este manifesto que está nas suas mãos, ele foi protocolado e se buscou uma resposta. É o mínimo que a gente espera quando a gente faz um pedido para a administração pública. Você é um procurador de Estado, você sabe. Aí a necessidade de ter uma resposta. E é o que a gente queria, era uma resposta. Até porque a partir das respostas é que a gente, vou insistir nisso, teria plena condição de amadurecer as ideias que foram colocadas no papel, ouvindo a versão daqueles que vão apresentar a sua resposta para ver se é possível avançar e dentro do diálogo conseguir melhorias para o próprio sistema. Como muitos de nós sabem, não é perfeito. Então, me chama muita atenção esse fato também. E existem mais alguns pontos que eu poderia levantar. Em especial, me chama a atenção de novo, o conselheiro Jacques e os demais conselheiros, que nós, como foi dito inicialmente, temos realizado muita coisa, nada obstante não estarmos aqui. O Marco Antônio veio aqui hoje, não sei nem se ele foi embora, a pedido do Rui Brasil ou do Birajara, não estava presente. E é testemunha de quanta coisa, inclusive junto com a Sabesp, está se fazendo na Baixada Santista. E eu sei que está se fazendo muita coisa também com relação ao Código Florestal. Há negociações e há discussões e há eventos junto com o Ministério Público, demonstrando que essa bancada que você mesmo reconhece que tem elementos críticos, progride e traz bastante assunto para o próprio Consema. Então, mais uma vez, eu não consigo entender o porquê de uma, eu vou chamar isso de pressão, é uma pressão extremamente forte, eu acho que ela é inadequada, eu acho que ela é descabida com relação ao que diz a lei, né? É sem justificativa, não se diz qual justificativa tem que ser, eu não estou obrigado a dar justificativa que as pessoas querem que eu dê, eu dou justificativa que eu acho que eu tenho que dar, até porque ela aparece na minha vida no momento que eu tenho que justificar. Então é muito difícil eu estar aqui prevendo todas elas, nesse instrumento não tem, eu não teria obrigação agora de dizer quais delas deveriam ser apostas para que vocês a apreciasse. E ainda há uma questão que é a questão que você mesmo levantou. Eu até acho que a lei diz o seguinte, né? Artigo 13, para quem não está de posse dela, o governador do Estado nomeará os membros titulares e suplentes do plenário, do Consema, indicados pelos dirigentes das entidades e dos órgãos representantes. Vou lá para o parágrafo 5º. Será deliberado pelo plenário, mediante deliberação de 2/3 de seus membros, eventual exclusão do Consema, de titular ou suplente que... Número 1, não comparecer durante o exercício do mandato a 2 reuniões seguidas ou 4 alternadas, seja no plenário, seja nas comissões temáticas, sem justificativa. Nada mais. Sem justificativa. Tá? As justificativas estão aí. Se o senhor gosta delas ou não, é uma outra história. Se a gente vai discutir quais são as justificativas agora, então, se isso vai ser pautado, eu gostaria de que isso fosse pautado para uma outra sessão, porque eu quero me preparar e ver quais são as justificativas plausíveis para tanto. Eu acho que esse não é o momento de se discutir, de se implementar e impor qualquer uma delas. Basicamente, por hora, essa é a minha argumentação. Conselheiro Bocuí. Bom, eu queria manifestar, a minha, em primeiro lugar, a minha estranheza, em função da relação que nós mantemos há muito tempo com a Procuradoria Geral do Estado. Hoje o Dr. Barreiro ocupa aquela procuradoria e, enquanto procurador de justiça, ele foi uma pessoa extremamente sensível às demandas da sociedade civil. Ele atendeu muitas vezes o movimento ambientalista, então a própria Procuradoria Geral do Estado, eu duvido que ela assinasse um documento nesse teor que está sendo colocado aqui para o Consema. Primeiro, porque ele diz o seguinte, que nós estamos vilipendiando a nossa representação. Ora, a decisão que nós tomamos de retirada da bancada ambientalista, enquanto aguardávamos a resposta, foi tomada pelo segmento que nós representamos aqui, em decisão plenária. Nós temos essa prática democrática e respondemos a um conjunto de entidades no Estado de São Paulo que se reúne religiosamente às vésperas do Consema. É uma prática que o coletivo adota. A outra questão que diz aqui, no parecer do senhor Lamarck, é que esse grupo setorizado que se alia com vistas a tumultuar e desestabilizar o funcionamento do órgão. Ora, senhor procurador, veja o documento que nós estamos entregando juntos sobre funcionamento de conselhos, a importância da independência da representação, da legitimidade do setor que nós representamos e da independência como ator de controle social que nós representamos.
Não é à toa que o Conselho abriga 6 entidades não governamentais, 6 assentos do setor não governamental, 2 do litoral, 2 da capital e 2 do interior. Há representatividade e muita nessa representação. E se o senhor ler cuidadosamente o nosso documento, do qual o senhor diz ter conhecimento, mas em nenhum momento cita no seu parecer, a nossa reivindicação é justa, como o senhor mesmo disse, aqui está muito claro que nós estamos reivindicando do próprio CONSEMA que as pautas sejam discutidas com a sociedade, como se faz no Conselho Nacional do Meio Ambiente. É preciso criar uma comissão, que essa comissão discuta o que nós vamos pautar, com participação dos conselheiros, e que essa não seja uma atribuição discricionária do próprio secretário. Se é um conselho participativo, é justo que isso ocorra. Também a Câmara Técnica de Assuntos Jurídicos, que é uma reivindicação nossa, o doutor Germano sabe, então nós estamos preocupados com o fortalecimento do conselho e não com a atitude reducionista colocada pelo senhor aqui, que é de tumultuar e desestabilizar o conselho. Eu repudio veementemente essa afirmação. Nós estamos agindo pelo fortalecimento do sistema em defesa do meio ambiente. E se o senhor tomar cuidado de ler a resolução que nos mantém aqui como conselheiros nomeados pelo governador, ela diz que nós representamos as entidades com tradição na defesa do meio ambiente. É exatamente isso que nós estamos fazendo nesse momento em que nos retiramos, fazendo esse pleito direto ao governador. Então, qualquer avaliação da nossa retirada ou de qualquer justificativa não deixaria de contemplar o nosso pleito. O que está em jogo, senhores, é esse documento. E, de repente, esse documento de reivindicação do movimento ambientalista, sobre o qual ele se debruça, na ânsia de obter resposta, nos transforma, num determinado momento, em reféns da burocracia do CONSEMA, para saber se a nossa justificativa é válida ou não, com a penalização até da nossa exclusão do Conselho. Eu nunca vi tal inversão de valores e me recuso a reconhecer esse parecer do senhor Lamac como um parecer da Procuradoria-Geral do Estado. Penso que se isso seria da lavra do nosso Procurador-Geral, do Dr. Marrei, ou, por exemplo, do Dr. Guilherme Purvini Figueiredo, e de outros tantos procuradores que eu conheci durante a minha vida como ambientalista e que sempre foram parceiros da sociedade civil, entendendo o nosso papel e a nossa representação. Nós estaríamos sendo hoje crucificados pelo movimento ambientalista que não suporta mais a ineficiência do sistema. E o que gera nesse processo hoje é muito mais trabalho das entidades ambientalistas nas suas bases, não aqui no Conselho, mas na sua própria base, porque a maioria das questões está sendo judicializada. Quando o sistema não funciona, o que nos resta é a questão recursal. Vai para o Ministério Público. Então, é preciso que se entenda essa dinâmica do movimento ambientalista, é preciso que se entenda o espírito de nossa representação. Senão, não haveria sentido da nossa permanência aqui. Então, eu peço aos senhores que desconsiderem esse parecer, na medida que ele não contempla a situação real, ele é reducionista, ele trabalha apenas a questão burocrática, e se for assim, senhores, nós nunca vamos tratar do sistema de meio ambiente como ele merece, e do sistema de proteção ambiental também. Conselheiro, se prefere que ele fale antes, já que... Então, conselheiro Jacques Lamac. Tá, eu vou ser bem sucinto, né? Eu obviamente reconheço o direito pleno de quem se vê acusado, porque é uma acusação, não deixa de ser, de se manifestar o seu inconformismo. Então eu não tenho problema quanto a isso. Eu vou fazer a minha leitura, a minha visão sobre isso. Primeiro, do conselheiro Fábio Dibi. Senhor conselheiro Fábio Dibi, realmente trocamos alguns e-mails pela internet, pouquíssimos. Mas eu não vejo que a atuação do conselheiro possa se resumir a uma atuação pela internet.
A presença do conselheiro nas discussões aqui, inclusive na Câmara de Normatização, foi essencial para que as discussões frutificassem. Claro que você manda uma minuta e a pessoa estuda, isso é possível, é para agilizar, é facilitar o trabalho, mas eu acho que com a presença física que as coisas se resolvem e evoluem. Sobre a questão da justificativa, né? Se a lei prevê um tipo de justificativa e não... Não, ela realmente diz apenas justificativa. O que eu propus é que o Conselho examinasse se o que foi apresentado é ou não uma justificativa, diante do quadro apresentado. Ou seja, anunciaram que não viriam mais, fizeram documentos padrões dizendo não venham porque tenho compromissos com a entidade ambientalista. Ponto. Isto é justificativa? Só isso. Essa é a proposta, que o Consema examine se isso é ou não uma justificativa. E em achando que pode ser apreciado isso, abre então a oportunidade para que vocês realmente apresentem uma defesa sobre isso. Esse manifesto. Muito bem, o manifesto foi apresentado. Ele aguarda uma resposta. Mas qual é a relação direta entre um manifesto e a ausência dos conselheiros no Consema? O que uma coisa tem a ver com a outra? Fez um manifesto, tem sua pauta, suas reivindicações, perfeito, ótimo. Pelo contrário, trazendo ao Consema, o Consema pode discutir isso e ver até que ponto pode junto acrescentar e evoluir em relação a isso. Mas apresentar ao governo e se omitir no Consema, não vejo relação, sinceramente. Em relação às atividades fora do Consema, todos nós atuamos em muitas frentes, em muitos foros. Somos pessoas ocupadas, com muitas atribuições, e muitas delas relacionadas à defesa do meio ambiente, em vários sentidos. Não são só os ambientalistas que têm suas ocupações ambientais. Todos nós também temos, e nem por isso podemos faltar às sessões do Consema. O regimento é claro. Não se pode faltar por mais de 2 sessões consecutivas ou 4 alternadas. Essa é a regra, sem justificativa. Então, o que nós devemos apreciar? Se aquilo que foi apresentado é ou não uma justificativa. Senhor Carlos Bocuí, eu fico muito triste de ouvir do senhor que o Dr. Marrei é o Procurador-Geral do Estado. Sinto muito, Dr. Carlos Bocuí, Dr. Marrei é foi Procurador-Geral de Justiça e hoje ele é Secretário de Justiça. O Procurador-Geral do Estado é o Dr. Marcos Fábio Nosdeu. Outras pessoas da carreira, tem muitos procuradores do Estado, não estão aqui presentes no Consema, não conhecem a situação, portanto, acho impróprio trazer o nome de procuradores do Estado para essa questão. Essa questão é puramente estrutural, funcionamento regular do Consema com os seus participantes. É disso que nós estamos tratando. O senhor mencionou a questão da pauta ser discutida com a sociedade. Se o senhor estivesse presente na comissão de sistematização aqui, de normatização, aliás, que as entidades ambientalistas também são partícipes, o senhor veria que isso é matéria de discussão do regimento que está sendo feito para regular as atividades do Consema. Então, a participação é essencial para que, em primeiro, se enfronhe no que está sendo discutido, possa influenciar e aí sim realmente contribuir com a evolução do sistema. Mas sem a presença fica muito difícil. O fortalecimento depende da presença. Eu defendo essa ideia. Por último, a questão de condicionar as respostas à presença no Consema. Eu não vejo relação, como já disse, entre o governo responder às reivindicações e a presença dos conselheiros no Consema. Não tem relação uma coisa com a outra. São coisas independentes e, pelo contrário, a presença no Consema pode sim fazer com que o governo se veja até mais ainda obrigado a responder ou a equacionar uma série de problemas. Ou seja, é aqui no Consema que realmente as questões podem e devem ser debatidas no âmbito das nossas atribuições. A omissão na presença aqui é que não vai melhorar as coisas para o meio ambiente. É isso que eu tinha a dizer. Obrigado. O conselheiro José Roberto declinou de falar, o nosso presidente está querendo se manifestar.
concretamente, mas que coisa estranha isso, né? Falar e não ouvir. Não. Pegadinha, né, Nelson? Eu tenho uma proposta a fazer, conforme eu tinha dito. Eu queria suspender a deliberação desse assunto por duas sessões ordinárias. E acho que eu, como presidente, tenho a prerrogativa de propor isso ao plenário, né? Então eu queria propor para o plenário suspender a apreciação do item 1 da pauta por duas sessões ordinárias. E ao mesmo tempo em que gostaria de realçar duas coisas importantes aqui. Eu acho que foi lembrado aqui da questão da eleição, da democracia, né? Eu acho que na próxima sessão do Conselho a gente deveria definir o processo eleitoral e ter isso como ponto de pauta na próxima reunião, tá? Na próxima reunião ordinária, em março. E com isso eu acho que a gente pode avançar nessa discussão de uma maneira mais construtiva, penso eu. E se a gente não tiver êxito na definição do processo eleitoral na próxima sessão, que já tem regras de cadastro e tal, o que nós precisamos aqui, na verdade, deliberar é quando que vai ser essa eleição, como é que o plenário vai poder apoiar isto, a Secretaria Executiva, enfim. Desencadear esse processo, porque eu acho que é uma boa medida. Então, a minha proposta é que a gente suspenda essa deliberação por duas sessões ordinárias. O presidente, como qualquer conselheiro, pode propor isto. O que diz o regimento é o seguinte: o adiamento da apreciação de matéria pautada pode ser feito por decisão do plenário, fixando a presidência justamente a data da nova apreciação da matéria. Portanto, o conselho desejando, pode, eu vou colocar em votação a proposta dele. Ele está propondo que suspenda, se adie, portanto, a apreciação dessa matéria, e ele está fixando duas sessões para que ela volte novamente a ser apreciada. Quem está a favor da proposta feita pelo nosso presidente, manifeste-se levantando a mão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 votos favoráveis. Alguém votou contra? Nenhum voto contrário. Abstenções? 1, 2, 3, 4, 5 abstenções. Portanto, está adiada a apreciação desta matéria por duas sessões, como proposto pelo senhor presidente. Podemos ir ao item seguinte da pauta, que é enchentes e ocupação do solo urbano, o caso da várzea do Alto Tietê. O Queiroz, a Isabel e o capitão Hobbs vão fazer rapidamente, os três em conjunto, uma apresentação sobre a matéria. Fala alto, hein? Vai passar alguma Bom dia a todos. Meu nome é Queiroz, eu sou assistente da diretoria de licenciamento da CETESB. Vou falar aqui, fazer uma introdução inicial a respeito da questão das inundações da várzea. Esse ano a gente teve um período absolutamente atípico, né, de chuva, tanto em janeiro quanto em fevereiro, mas a preocupação com as ocupações irregulares, ela absolutamente não é nova, né? Em 1987, pela lei 5598, foi criada a APA da Várzea, do Tietê, justamente
se preocupando com essa área e com essas ocupações irregulares. A regulamentação veio pelo decreto 42.837 em 98. E esse decreto que regulamenta as ocupações está sendo revisto hoje, né, pela Fundação Florestal, está sendo feita uma grande discussão sobre essa regulamentação. Qual que é o nosso problema? Como conter a expansão urbana numa área que está dentro da mancha urbana e uma área onde, eventualmente, as ocupações não são passíveis de licenciamento. Se eu tenho uma área completamente antropizada e tenho um terreno vago, um aterramento pode ter um efeito danoso, né, no regime hídrico. A nossa ideia, qual que é? Primeiro, apertar o licenciamento, ou seja, fazer com que qualquer licenciamento nessas áreas seja objeto de anuência do DAEE, ou seja, pedir para a Secretaria de Recursos Hídricos uma avaliação das ocupações, se isso vai ter algum impacto no regime hídrico da área, e, por outro lado, tratar da fiscalização, ou seja, do despejo irregular de material nessas áreas. Então, eu queria passar a palavra para o capitão Hobbs, que vai falar das operações que foram feitas com relação a isso. Bom dia a todos. Só lembrando que essa área é uma área extensa, que está abrangendo os municípios de São Paulo, Guarulhos, Poá, Suzano, Ferraz de Vasconcelos, Itacoaxetuba, Mogi das Cruzes e Biritiba Mirim. Portanto, são 8 municípios. Legislação ambiental e legislação de proteção aqui não falta. Então, a gente colocou aqui quase todas elas. Eu gostaria de ressaltar as duas últimas. A resolução da Secretaria do Meio Ambiente 01 de 2010, que define procedimentos para o licenciamento ambiental de obras na área de influência do Rio Tietê, Queiroz acabou de anunciar, e a resolução conjunta da Secretaria do Meio Ambiente com a Secretaria de Segurança Pública, por isso que eu estou falando aqui, que cria o Grupo de Ações Integradas de Fiscalização do Tietê, que nós estamos chamando carinhosamente de GAIFE Tietê. Fotos de 2003 demonstram a presença do Estado. Obviamente eu vou estar falando aqui sobre a polícia, porque é a instituição que eu represento nesse CONSEMA, mas é a presença do Estado que eu quero ressaltar. Desde 2003, inclusive participamos de ações de desfazimentos naquela localidade. Algumas fotos aí, 2007 e 2008. Aqui talvez os senhores não consigam enxergar, mas essa aqui é a delimitação da área, uma foto simples do Google, e que tem pontinhos vermelhos que são autos de infração em 2008, autos de infração em 2009, autos de infração já em 2010, e aqui talvez seja mais fácil de ser percebido, são pontinhos vermelhos, pontinhos verdes que demonstram atendimentos do Estado nessa localidade. Cada ocorrência que a Polícia Ambiental atende é plotada em coordenadas geográficas e elas estão exatamente plotadas naquele mapa onde os senhores estão vendo. Isso são ocorrências. Os vermelhos são ocorrências de fauna, grande tráfico de animais naquela área, e o verde são ocorrências de flora, inclusive de bota-fora, de intervenção em APP na área da várzea. Então o Estado tem estado presente, tem ciência do que está acontecendo ali. Isso aqui é uma comprovação, um pouco mais simples de ser entendida, de atendimento 647, um atendimento a cada 2 dias, 20 termos circunstanciados, 20 termos circunstanciados por impedir regeneração, artigo 50 da Lei de Crimes Ambientais, 18 termos circunstanciados por causar degradação ambiental de qualquer forma, termos circunstanciados por bota fora, são 40, e 34 autos de infração ambiental. Fizemos uma operação em Túlio, com a maciça participação do governo do Estado e da Prefeitura de São Paulo, na área de São Paulo, no município de São Paulo, com a apreensão de 22 caçambas no dia 22, no dia 18 agora. Obviamente que isso não é necessário. Ações de polícia, por si só, não solucionam esse tipo de problema. Daí porque os secretários do Meio Ambiente e secretários da Segurança Pública criaram uma resolução conjunta para a coordenação dos esforços dos diversos parceiros, dos diversos órgãos que têm responsabilidade naquela área, e que nós chamamos de GAIFE Tietê. O objetivo do GAIFE
é de coibir atividades e intervenções capazes, sob qualquer forma, de agravar eventos de cheia na região de influência do Rio Tietê. Como, por exemplo, pessoas que vão até lá, jogam resíduos sólidos, e isso agrava os eventos de cheia. A coordenação geral é comum dos dois secretários adjuntos, da pasta do meio ambiente e da pasta da Secretaria de Segurança Pública, e a coordenação operacional é do Comando de Policiamento Ambiental, o órgão que eu represento. Temos como convidados a Prefeitura de São Paulo, fundamental nessa gestão, por meio das subprefeituras, principalmente com a finalidade de obter locais para depósito de caçambas e veículos utilizados como instrumento de crime. A Prefeitura também é fundamental porque há inúmeras ações de postura do município que são possíveis de ser coibidas com auto de infração municipal. Licenciamento de caçamba por meio da Limpurb, o apoio da própria Guarda Municipal, que tem uma área de meio ambiente dentro do setor, da CT para remoção de veículos, e, obviamente, uma articulação entre todos os municípios que têm responsabilidade na APA. Então, todos os municípios também estão sendo convidados. E também o Ministério Público e o DAE. É um produto do GAIF, uma ampliação da visão do policiamento territorial que tem responsabilidade naquela área. Então, o policiamento ambiental foi até o policiamento territorial e ministrou inúmeras aulas sobre como atender esse tipo de ocorrência. Então, aquele policial que é o policial de bairro, que está no dia a dia, ele ampliou o foco de visão dele para tentar entender uma situação que, porventura, para ele não seria crime, porque talvez até por falta de conhecimento, hoje ele já consegue ver ou uma infração administrativa ou um crime ambiental por meio de um depósito irregular de resíduos sólidos. Então, todo o policiamento da capital e também da região metropolitana de São Paulo já está preparado para dar atendimento a esse tipo de ocorrência. Cuida de apoio em incursões e abordagem de caçambeiros, acionamento do policiamento ambiental, no caso de haver infração ambiental passível de ser autuado pelo policiamento ambiental, condução para os distritos de polícia, para lavratura de termo circunstanciado ou instauração de inquérito, policiamento velado, o policiamento de choque, essa área é uma área que tem periculosidade, vai e está nos apoiando nas abordagens, e o policiamento rodoviário, fiscalização das rodovias que dão acesso à APA do Alto Tietê. O que está acontecendo efetivamente, que a gente pode descrever, que é mais fácil de ser visualizado? Voos semanais com o helicóptero do equipamento aéreo e também o voo disponibilizado aqui pela Secretaria do Meio Ambiente por meio do Departamento de Fiscalização. Fechamento das principais vias de acesso de depósito irregular de resíduos por meio de construções de valas e colocação de bloqueios físicos. Até esse ponto nós temos que chegar, porque os caminhões eles invadem as áreas e vão jogando lixo em qualquer lugar. Então a gente já sabe quais são esses acessos, então um esforço enorme aqui da casa para contratação de máquinas, para abertura de valas e colocação de bloqueios físicos para impedir que esses caminhões cheguem a esses locais. Realização de operações conjuntas, já foram realizadas 3, 8, 14 e 18. Ressalto a apreensão de 21 caminhões e caçambas no dia 18, e com a ideia de uma coordenação de realizações de operações conjuntas inúmeras vezes. E várias reuniões de trabalho para coordenação, estabelecimento de metas e maior controle das atividades licenciadas na APA. Eu vou retornar aqui ao Queiroz. Obrigado. A questão da fiscalização é uma parte da questão, ou seja, a gente aumentar a fiscalização para atividade regular. Porém, existe um viés que é a questão do licenciamento em si, né? Quando a gente fala em licenciamento ambiental, antigamente havia uma divisão dentro da secretaria. O DPRN cuidava da questão florestal, a CETESB cuidava da questão de poluição, o DUSME cuidava da questão de impermeabilização e uso de mananciais. E hoje a gente conseguiu uma evolução muito grande, né? Que a gente tem uma agência ambiental. E nesse enfoque da agência ambiental é que é importante. Qualquer empreendimento que for ser licenciado nessa área maior, né, que a gente está apontando agora como
além da APA da Várzea, ou seja, essa área maior, ela vai além do limite da APA, além do limite da zona de uso controlado da APA, ela é uma área que nós entendemos como potencialmente perigosa de ser ocupada ou que pode ter consequência de cheia. Isso quer dizer o seguinte, mesmo que alguém vá construir, vá implantar um empreendimento que não vá cortar a vegetação, que não vá ser fonte de poluição, que não vá interferir com a área de proteção de mananciais, se ele estiver localizado nessa grande área, ele vai ter que entrar na agência ambiental e nós vamos consultar a Secretaria de Recursos Hídricos. E nós só vamos autorizar a ocupação quando tiver uma posição clara quanto aos recursos hídricos. Essa ocupação vai trazer dano, pode trazer dano, pode agravar enchente? Então, o que nós criamos, né, e essa resolução deve sair até o final da semana, nós vamos criar uma grande zona, né, onde qualquer empreendimento que aqui se instale terá obrigatoriamente que ter uma avaliação quanto à interferência com o recurso hídrico. Então, essa é a preocupação do ponto de vista do licenciamento. Do ponto de vista da fiscalização, como o capitão Hobbs falou, é impedir a deposição irregular. Do ponto de vista do licenciamento, é colocar um foco na concessão de qualquer licença numa área que é extremamente sensível. Isabel? Bom dia, eu sou a Isabel, Departamento de Fiscalização, e eu represento a Coordenadoria da Biodiversidade no GAIF. Complementando as duas apresentações, o que está se propondo nessa nova resolução e esse novo olhar da Secretaria no que diz respeito ao licenciamento e à fiscalização, é que além daquela área que já estava protegida por lei, que é a APA, essa proposta de ampliação da área que vem com a resolução, ela está baseada num critério técnico, então foi definida aí qual que é uma cota, então, que define a planície, que seria uma área de importância, então, da retenção da água, e nessa área de planície, então, nós estamos propondo um maior rigor no licenciamento, através de um limite 100 metros cúbicos, né, Queiroz? 100 metros cúbicos tem que passar, sim, por um licenciamento ambiental, entra na agência ambiental, o órgão gestor da várzea, no caso, o DAE, vai se manifestar com relação aos aspectos hídricos, porque os aspectos florestais, não, né, a legislação não estaria contemplando naquela situação, para a gente tomar uma decisão no que diz respeito ao licenciamento. No que diz respeito à fiscalização, o próprio GAIF e a ação do Departamento de Fiscalização é de coordenar esses trabalhos que a gente tem. Então, a gente tem as ações, a gente tem os autos de infração ambientais, e vão existir situações em que eles são possíveis, sim, de regularização, existem aquelas situações em que eles não são possíveis, nós vamos ter que tomar uma medida na esfera administrativa, como já foi tomada na questão do fechamento do acesso aos caminhões às áreas, e também da recuperação da área. Então, o nosso papel também na coordenação aí entre as regionais da secretaria, o trabalho da polícia, o trabalho do licenciamento, em estar coordenando a nossa ação de como resolver aqueles pontos que a gente tem identificado hoje como 35, a partir de um sobrevoo. Em 3, a gente já tomou a ação do bloqueio, nesse primeiro momento, e nós temos que ter uma ação coordenada, então, de como reverter isso. Quais são os casos que são passíveis de regularizar, que são passíveis de serem mitigados, e quais que não são, qual que é a ação que nós vamos tomar. Então, o nosso papel hoje no Departamento de Fiscalização e a nossa participação no GAIF está nesse sentido. Esse material que vocês estão vendo é um material que é produzido pelo Departamento pelo Centro de Monitoramento da Secretaria, que é exatamente a gente colocou as informações que vêm da APA, as informações que tem da fiscalização, que são os autos de infração, as informações que a gente, o limite que então vai ser considerado aí na avaliação do licenciamento e da fiscalização, e permanentemente a gente tem a condição de estar acompanhando o que está acontecendo em campo para tomar das decisões aí no GAIF. Acho que é só. Alguém tem um pedido de esclarecimento, um complemento? Conselho Jacques Lamac. Perguntar para a Isabel, eu queria perguntar para a Isabel o que, quando essas ações de fiscalização, elas devem ter um resultado, quer dizer, quem praticou, o que foi feito, etc. E a recuperação, a responsabilização, a autuação, como é que está sendo organizado isso?
cada caso é um caso. A gente tem aquela situação em que a gente identifica no local o agente, ele está sendo feito o auto administrativo, está sendo, se é uma situação possível de ser regularizada por um plantio ou a remoção do material, uma situação que na esfera administrativa a gente resolve com facilidade, essa ação. Existe uma outra ação que, no caso de despejo de entulho, que ele é anônimo, então a gente tem a degradação lá e a gente não tem, se não foi pego no flagrante numa operação, a gente não tem a quem que nós vamos então acionar. Essas situações a gente estava discutindo, inclusive, nas operações, junto com a equipe do DAE, junto com o projeto do parque, quais as áreas que poderiam estar dentro desse projeto ou não, para a gente estar propondo uma recuperação. Essa é uma das alternativas que a gente tem. Em áreas de propriedades particulares, de identificação do proprietário da área para propor uma ação e a responsabilização e a recuperação por conta do proprietário da área, né? Nesse sentido, a gente conta também com o apoio de investigação para... Nem sempre a gente consegue identificar no local o proprietário, mesmo tendo alguém cuidando da área. De concreto, a gente tem já os autos de infração e a proposição de algumas ações a partir das informações que a gente tem de campo. Constatação do problema. Agora, a formalização de um TCRA, enfim, de um termo de ajustamento de conduta. Mas, inclusive, consta até dessa denúncia aí dos ambientalistas que muitos TCRAs, muitos TACs, né, não têm sido executados. Ou seja, o cumprimento, o atendimento das obrigações, muitos casos, não é feito e a fiscalização não é eficiente nesse ponto. Então, eu queria falar duas coisas. Primeiro, eu recomendaria, como já recomendei muitas vezes, né, que a Secretaria mandasse a documentação necessária para acionamento, para entrar com ação de responsabilização, objetivando a recuperação do dano, no caso de saber quem é a pessoa, porque isso é fundamental. Tendo a identidade... mesmo fazendo TCRA ou algum ajuste, isso ser realmente ter uma conclusão, ou seja, não cumpriu, ser executado, ser cobrado, ser acionado. E quando não é feito, mais ainda, né, é possível entrar com ação civil pública, objetivando a recuperação ambiental e tudo mais. Então, eu acho que é muito importante a Secretaria tomar essa postura ativa de fazer isso assim, rotineiramente, né, com a PGE, e aí podemos dividir isso com o Ministério Público, eventualmente, se a carga for muito grande. Outra questão, o segundo ponto que eu queria abordar é o seguinte, finalmente vai ser realmente executado o orçamento do fundo de compensação, fundo de interesses difusos, para o qual aportaram acho que 20 e poucos milhões, 27 milhões, me parece, que agora está sob a égide da Secretaria da Justiça, mas houve já uma reunião na semana passada e vai sair um edital para aprovação de projetos, que é uma boa opção que se abriu agora aí, que a gente prepare esses projetos aí num tempo muito ágil. E o edital deve sair para publicação agora esses dias. Vai ter um prazo aí de 30 dias, alguma coisa assim, para apresentar projetos. Então tem que ser muito agilmente feito isso e apresentado, porque de repente vai ter recursos para recuperação ambiental provindo aí desse fundo. Cumprimentando, doutor Jacques, a questão da execução dos TCRAs, durante a época então, do DPRN, o DPRN, todo mundo sabe, trabalhava com um quadro funcional reduzido para as atribuições que tinham. E tinha-se muita cobrança no que diz respeito ao licenciamento e à fiscalização das medidas mitigadoras e compensatórias definidas no licenciamento. A dos autos de infração ambiental, a gente também executava, mas com certeza a pressão em cima do licenciamento sempre foi maior. Com a unificação e a divisão dessas atribuições, o nosso projeto no Departamento de Fiscalização é priorizar, então, agora
a questão da fiscalização. Nós temos aí uma gama de autos de infração, de TCRAs firmados, temos as operações que foram feitas em 2008 e 2009 para verificação dos TCRAs, existem já algumas proposições de ação via PGE. Eu acho que a gente precisa ajustar ainda um pouco a formatação ideal para estar fazendo essa proposição, porque já aconteceram algumas vezes de ir e voltar pedindo alguma forma, a questão formal, enfim, do documento que deveria ser ajustada ao entendimento da PGE, sendo que a gente sai aqui com um formato de um documento mais técnico, né? Então, eu acho que a gente poderia sim ajustar esse documento para que essa solicitação fosse mais ágil. A gente já está fazendo isso, mas eu acho que ainda o número não é suficiente. Eu acho que com a separação do licenciamento, o TCRA de licenciamento é uma situação, o TCRA de uma área degradada é outra. A gente tem acompanhado muitas vezes a pedido do Ministério Público, que acompanha também determinados casos, né? A gente tem a demanda aí anual de mais de 8 mil vistorias por ano para atendimento de avaliação das áreas degradadas e de recuperação dessas áreas, né? Atreladas às solicitações de IBP, atreladas às nossas demandas internas, atreladas a demandas de licenciamento que dependem da regularização de uma infração ambiental também, né? E com certeza acho que a gente tem que ter mais agilidade na questão da execução dos TCRAs, né? Deixa eu só colocar uma coisa. Nós não podemos usar dinheiro público para recuperar essas áreas, a não ser que sejam próprios estaduais. Porque se a Isabel, no terreno dela, né, deixou acontecer um dano ambiental, ela tem que pagar. Então, o que eu posso fazer é fazer a execução da obrigação de fazer. Se ela não fizer, recebo em dinheiro e aí eu posso executar. Agora, eu só vou poder fazer projetos nas áreas próprias do Estado. Eu posso usar essa verba, vai ser muito interessante, mas eu não posso atender para isso. Para esses casos de TCRA não cumprido, ter auto de infração, eu vou ser obrigado a executar a obrigação de fazer. Se não fizer, vou ter que executar em dinheiro e aí eu faço o projeto, mesmo contra a vontade do interessado. No caso do licenciamento, nós estamos numa situação melhor. Como agora juntou tudo, DTRN, CETESB, DUSME, obrigatoriamente o sujeito tem que obter uma renovação da licença de operação. E ou ele cumpre ou não renova. Então, agora a gente conseguiu amarrar essa questão. Se for uma indústria que fez alguma bobagem dentro dessa área, ou ele recupera, ou eu não renovo a licença de operação dele. Ele vai parar de funcionar. Simples assim. Então, é um instrumento muito mais forte do que uma possível execução que vai demorar. Eu simplesmente impeço ele de funcionar. Então, acho que isso vai ser bom. Agora, no caso da Isabel, a gente precisa, da diretoria de fiscalização, né? Eu acho que é importante a gente acelerar a execução da obrigação de fazer ou, se não for o caso, obrigação de pagar. Eu tenho dois inscritos ainda, a conselheira Rosa Ramos e o conselheiro Gustavo Posebon. Conselheira Rosa Ramos. Eu queria perguntar o seguinte, eu tenho uma preocupação em relação aos prazos de licenciamento, né? Qual a interferência da manifestação do DAEE em razão da interferência nos recursos hídricos para os licenciamentos dessa natureza? Se há nesse novo programa um estabelecimento de prazos para o cumprimento dessa manifestação, né? Uma outra coisa também, se está criado ou se irá se criar um canal de denúncias para os casos em que a própria população, para as comunidades, poderão ter acesso aos senhores para fazer, né, a denúncia e ter um resultado mais rápido para isso. O Queiroz, anota aí, por favor, você responde em conjunto, só tenho dois, assim agiliza o processo. Conselheiro Gustavo, por favor. Eu queria ensinar a indagação do Chaco, não ficou bem clara. Qual é o procedimento, principalmente do DFM, nos casos dos TCRAs, como que é feita essa fiscalização para verificar se o TCRA foi cumprido ou não? Porque na experiência tem demonstrado que, pelo menos eu não vi até hoje, nenhum TCRA executado pelo Estado. Então eu queria saber como é que é feita essa fiscalização e se efetivamente isso aí é encaminhado para a Procuradoria Geral do Estado para execução. Denúncia. Nós temos um 0800 da polícia, um 0800 da CETESB e um 0800 da ouvidoria da secretaria. O encaminhamento é mais ou menos conjunto, vai para a agência e vai para a polícia ambiental, dependendo do tipo de coisa. Isso é tranquilo.
procedimento para encaminhamento do licenciamento ao DAE. Não está ainda acertado. Isso é algo que a gente vai ter que combinar. A gente vai ter que acertar prazos, limites. Isso, infelizmente, ainda não está esquematizado. Mas a CETESB tem uma obrigação de dar uma resposta do licenciamento em um determinado prazo. Então, a gente vai tentar esquematizar isso da melhor maneira possível. Qual que é a ideia? É tentar colocar linhas de corte, quer dizer, é abaixo de 100 metros cúbicos de movimentação, é nessa área, a gente vai tentar afinar isso com o DAE. Não tem resposta ainda hoje. Questão da execução dos TCRAs. A gente tentou executar TCRAs várias vezes, e o que acontecia é que o TCRA antigamente não tinha valor. Então, o TCRA era encaminhado para a Procuradoria para execução. A Procuradoria devolvia e falava qual que é o valor, né? Então, a gente estava, a partir de algum tempo atrás, nós passamos a colocar um valor no TCRA. Então, hoje o TCRA tem um valor. É a obrigação de fazer o plantio de 5 mil mudas ou pagar o correspondente a 5 mil reais. O nosso problema é outro. Como que eu executo esse TCRA na propriedade do terceiro? Então, tudo bem, eu executo, ele paga, aí eu vou ter que pegar esse dinheiro e entrar na propriedade dele e plantar 5 mil mudas. O que que vai impedir ele, depois de um tempo, de cortar todas as mudas? Nada. Então, o que a gente está trabalhando ainda, isso está sendo discutido com o DPB, com o DFM, é criar locais para recuperação ambiental que sejam importantes, assim, do ponto de vista do meio ambiente, mas não obrigatoriamente na propriedade do indivíduo. A ideia seria assim, seria tentar fazer uma execução que fosse cabível por uma licitação, por uma execução do Estado. Só uma parte, Queiroz, veja bem, eu não sei se na execução de obrigação de fazer, ele não é citado para fazer ou pagar. Sim, ele é obrigado a fazer, mas aí ele pode sob pena de multa diária. Agora, se ele não tiver patrimônio, realmente fica uma coisa muito difícil de executar. Esse ponto, assim, sim, de... mas o valor é apenas para o valor da causa. Toda causa tem um valor. Exatamente. Valor. Era o problema ele, que dava. Ele é executado para fazer, para cumprir a obrigação. Sim. Dentro do que a secretaria vai dizer como ela deve ser cumprida e tudo mais. Agora, se não tiver recurso, né, fica muito difícil. É que a nossa ideia, como a gente fez com algumas obras lineares, que tem às vezes a Congás, ou assim, obrigação de plantar 10 árvores aqui, 15 ali, 40 ali, vamos juntar isso tudo e plantar num local que seja importante, né, que seja, tenha uma significância um pouco maior, né? Então a nossa ideia é trabalhar um pouco nisso, mas também está em discussão. Muito bem o que eu estava querendo saber. Eu tenho verificado que, por exemplo, a Polícia Ambiental vai até o local, lavra o auto de infração, depois é feito um TCRA, tá certo? E nós não sabemos se efetivamente foi cumprido esse TCRA, se não foi. É isso que acontece, a gente não sabe se foi, se não foi, se tem que executar, se não tem. Até porque o Ministério Público pode executar esse título também, não precisa ser a Procuradoria-Geral do Estado. Eu acho que essa questão é específica, então, dos termos de compromisso firmados em função de uma degradação ambiental e não do licenciamento, como é no outro caso, né? A gente tem aí um universo de auto de infração ambiental que vai de 10 mil a 14 mil por ano, né, Robes? E a capacidade operacional de vistoria que a gente tinha no DBRN era de 18 mil, contando o licenciamento. Na prática, ficava 6 mil aí por conta das áreas de infração ambiental. Tudo, desde a degradação, eu tenho uma demanda para verificar a degradação e eu tenho uma segunda demanda que é para verificar a reparação do dano. O que aconteceu foi que houve um acúmulo, sim, para verificação dessas áreas comprometidas em relação a áreas degradadas. Parte disso daí foi atendido durante um processo, quando a pessoa entra com uma regularização, isso é visto dentro da regularização no licenciamento. Uma parte foi atendido por próprio atendimento das demandas de Ministério Público, do Poder Judiciário também, com relação ao cumprimento dos TCRAs. E nós hoje trabalhamos então com as metas que começaram em 2008 com as operações de verificação de cumprimento dos TCRAs, que é exatamente para a gente avaliar o quão efetivas estão sendo essas medidas firmadas nos termos. E nesse primeiro momento não houve uma distinção entre licenciamento e fiscalização, e sim número de mudas comprometidas no estado de São Paulo, né, que está sendo feita nas operações dentro do projeto Desmatamento Zero. E agora nós aqui na Secretaria, nós vamos dar o foco na questão da fiscalização. Eu ainda não tenho esses números, porque nós estamos separando o que é fiscalização do que é um termo vinculado ao licenciamento.
Então, nós temos uma rotina, nós temos um procedimento estabelecido, nós já temos experiências de envio para execução da obrigação de fazer, que não foram frutíferas, voltaram para assim, que é uma questão da instrução do processo, que a gente acha que tem que aprofundar essa discussão com a PGE, porque assim, nós temos um entendimento técnico, que eu fui na área, verifiquei que não foi cumprido, e se a pessoa não se manifesta novamente, eu não posso ficar indo eternamente na área lá para verificar se ela fez. Se foi constatado, se foi estabelecido um prazo, ela se comprometeu num prazo, e se ela não se justificou por que não cumpriu no prazo, eu não posso ficar eternamente voltando à área. E a gente tem sentido que toda vez a demanda é essa. Volte na área e veja como está. Eu já fui na área, eu ia a segunda vez na área, já é difícil. Eu ia uma terceira, quarta, quinta, existem situações que a gente já foi 12 vezes na área. E o inquérito civil não foi concluído ainda. Então a gente tem que, acho que, melhorar essa questão de qual que é o mínimo que nós precisamos fazer, ou qual que é o máximo que nós vamos fazer, talvez se é uma questão de prazo, se é uma questão da informação mais objetiva, ou ela. Eu acho que a gente precisa melhorar sim a questão do formato do documento para ver se a gente consegue ser mais ágil. A maior parte das infrações ambientais são de menor potencial ofensivo, né? Cai naquele artigo 48 da Lei 9.605. Com isso, a gente vai para o procedimento da Lei 9.099, né? Que prevê a proposta de transação penal, mediante uma prévia composição civil. Aí o que acontece? Nós temos lá já um TCRA, né? Firmado pela Secretaria de Meio Ambiente, e diante desse TCRA, nós damos como concluída essa composição civil e partimos para a transação penal. Então, se esse TCRA não é fiscalizado o cumprimento, fica por isso mesmo. A pessoa cumpre a transação penal e não faz a composição civil. Então, esse que é o motivo da grande preocupação da fiscalização do cumprimento do TCRA. O que a Isabel colocou é um problema que a gente já viu. Mandar para a execução um TCRA dizendo que ele não cumpriu. E aí devolve, verifica se ele não cumpriu mesmo. Aí você volta na área. Não cumpriu mesmo. Vai de volta. Aí ele retorna outra vez. Não, mas verifica se agora ele disse que ele cumpriu. Então fica, quando o infrator no juízo alega, não, eu já cumpri tudo, devolve. Quer dizer, tinha que colocar um prazo. Ele tinha que ter cumprido até o dia 30. Não cumpriu, vai para a execução, né? Ou então ele que demonstre, porque o que estava acontecendo era isso, às vezes retornava várias vezes, só nesse sentido que era a preocupação. Não, infelizmente... Eu acho que a gente teve um processo só que foi instaurado até agora, quantos já foram, eu não sei informar. Eu acho que, Isabel, a gente tem que fazer uma reunião, mas só para adiantar. É um comentário só, Isabel. Volta na área uma vez para ver se cumpriu. Só. Fez um laudo, não cumpriu, né, demonstrou lá por fotografia, avaliou quanto custaria e enviando para a PGE entra com a execução. Aí sim, no juízo criminal, no juízo administrativo, pronto, a PGE está executando. Mas é uma volta só. Tá? Ok. Satisfeitos, então podemos ir ao ponto seguinte. Muito obrigado aos três que fizeram a apresentação. E o nosso ponto seguinte é o plano de economia verde, com a palavra o conselheiro Tércio para apresentá-lo. Serei extremamente, mais uma vez, sucinto, dado o adiantar da hora. A ideia é a gente trazer para esse conselho um trabalho que já vem sendo desenvolvido pela Coordenadoria de Planejamento Ambiental desde o ano passado,
na verdade, desde o final de 2008, com a crise econômica mundial. O que motivou a gente estruturar esse trabalho num documento que foi distribuído na última reunião a todos, em CD, e estará disponível hoje ainda no site da CPLA, a versão eletrônica em PDF, foi, no primeiro momento, a própria construção da política estadual de mudanças climáticas, deixando claro uma meta de redução de 20%, com base, obviamente, na data de 2005, e o histórico da crise financeira internacional e, obviamente, as movimentações internacionais com relação à crise econômica, né? Para nós estabelecermos crescimentos anuais em média de 5%, que é uma das metas de recuperação econômica do governo, não só do governo federal, mas, obviamente, do governo estadual, e migrar de um padrão de desenvolvimento de alto carbono para baixo carbono, faz necessário uma mudança de estratégia nesse desenvolvimento. Então, crescer economicamente, tanto para atender, a responder à crise financeira e crescer economicamente, respeitando a política estadual de mudanças climáticas, a nossa equipe levantou uma série de atividades em que a gente poderia atuar, criando novos elos nas cadeias produtivas, criando novas atividades, mudando parâmetros de planejamento setorial junto ao setor produtivo e, obviamente, mudando a forma de o governo planejar também essas atividades. Então, para quem teve, pôde apreciar o documento, conseguiu enxergar que a gente praticamente varreu quase todas as atividades que, de certa forma, são importantes para o Estado, geram emprego e têm uma participação significativa com as emissões de gás de efeito estufa no Estado de São Paulo. Então, o primeiro assunto abordado no documento é a matéria de energias renováveis. Obviamente, o Estado de São Paulo já tem uma participação com a matriz renovável significativa, né? A nossa participação na base do consumo, ela está acima dos 50%, 52,3% para ser mais exato, e enquanto o governo federal tem um patamar de 44,6%, em cerca de 45%. Bom, até aqui tudo bem. O problema é o incremento da matriz energética, né? A demanda por energia elétrica, seja no setor residencial, seja no setor industrial, ela exige ampliação da produção e geração de energia. E, obviamente, a gente almeja que o modal energético seja um modal de baixa emissão. Daí, a gente levantou os potenciais de investimento no Estado, seja eólica, a solar, e pensando na solar fotovoltaica, porque todo mundo pensa que a solar é só o coletor solar para aquecimento de água, e existe um grande potencial para a gente investir na fotovoltaica, que geraria o modal elétrico no primeiro momento. E a biomassa e outros, e PCHs, né? Bom, no que tange ao potencial solar que o Estado tem, é muito significativo a gente abraçar essa ideia. Aí, o primeiro questionamento que é feito é o custo do megawatt-hora instalado no modal fotovoltaico, né? Desde 2008, desde 2006, vem caindo o preço do wafer de silício para a produção desse modal, né? E hoje ele começa a ser competitivo. Então a própria Espanha está ampliando o seu parque industrial, sua planta de geração, participação da planta de geração de fotovoltaica de 8% para 16%, e existe uma movimentação de mercado de instalação desse modal aqui no Brasil, né? O simples fato de a gente veicular isso com a intenção de governo atrair esse modal, várias empresas do segmento quiseram, já conversaram com a gente e querem se instalar no Brasil. Com relação ao potencial eólico, o potencial eólico do Estado de São Paulo é muito baixo, porém a gente pode ganhar espaço, crescer economicamente em cima desse modal, né? O simples fato de oferecer equipamentos e paz para o resto do país e para o resto do mundo, coloca o Estado de São Paulo com um crescimento, uma participação no PIB, gerando bens de capital para esse tipo de energia.
Então, no caso aqui de recomendações que a gente fez nessa matéria, é o plano estratégico de energias renováveis. A Secretaria de Saneamento e Energia está trabalhando na matriz para 2030 e um dos pontos importantes que eles estão levando em consideração é a preocupação com a participação renovável nessa matriz. Faz-se necessário um investimento em parques tecnológicos focados nessa matéria. Então, o SPTEC, coordenado pela Secretaria de Desenvolvimento, está pensando nisso. Então, criar a agenda verde nos parques tecnológicos e elaborar um centro de pesquisa em avançada em energias renováveis. Os leilões multicriteriais são fundamentais, obviamente que eles estão sob responsabilidade da EPE. A ideia aqui é colocar numa mesma conta tanto a importância do preço da energia, mas também das emissões que aquele modal energético produz, e não fazer leilões individuais, mas colocar na mesma equação, ponderar na mesma equação pesos para preço e emissão, e aí coloca as energias renováveis numa competição numa posição melhor frente às térmicas, e elaborar um documento temático para discussão com o setor privado. Bom, aqui ficou um pouco pequeno o gráfico, mas qual que é o foco em tecnologias verdes? Articular com as cadeias produtivas maior eficiência ambiental, e aí é desde algum dispositivo tecnológico até uma mudança de processo industrial. E mais, nós tivemos uma oportunidade, temos uma oportunidade muito grande no Estado, de o Estado ser um promotor desse movimento. Né? Está sendo revisado o cadastro de compras de materiais do governo. E nós estamos trabalhando junto com a Secretaria da Fazenda e a Secretaria da Gestão Pública a remodelagem desse sistema, focando já com critérios de sustentabilidade. Né? Existe o Programa Estadual de Contratações Públicas Sustentáveis, editado em 2008 por um decreto em que coloca a Secretaria de Gestão como coordenadora do projeto frente às demais secretarias e a Secretaria de Meio Ambiente como assessora técnica do mesmo programa. E aí a ideia é justamente colaborar com o setor produtivo na mudança desses parâmetros de produção e, na outra ponta, adquirir produtos que contemplem esses critérios. Então, de uma forma, a nossa Caixa de Desenvolvimento, por exemplo, financiando processos industriais, novas indústrias, modificação de processos industriais focadas nesse tipo de produto, e o governo, na outra ponta, adquirindo o mesmo produto para também alavancar essa economia. A migração da economia, obviamente, de alto para baixo carbono. Com relação ao transporte, bom, é fato, né, isso não é uma novidade para esse Conselho, que o modal rodoviário, ele tem uma participação significativa no transporte de cargas do Estado, acima de 93%, e o reflexo disso, da ineficiência do transporte rodoviário, ele é rebatido na preocupação da agenda climática. Então, o simples fato de a gente migrar, e é uma meta do PDT, migrar do modal rodoviário, uma participação de mais de 93%, para reduzir isso aí no horizonte de 2020 para 65%, 70%, significa investir no modal rodoviário. Isso é um trabalho que a Secretaria de Transporte vem desenvolvendo, mas é necessário um posicionamento mais estratégico do governo nesse trabalho, e o investimento no modal ferroviário. Obviamente, existem projetos já estudados, como o Ferroanel, por exemplo, mas é importante esse Conselho discutir, por exemplo, incentivos fiscais. Né? Hoje a hidrovia ela não é atrativa, e o tipo de carga que ela deveria atrair, que é o granel do oeste do país, ela deixa de atrair porque ela tarifa. E aí o simples fato de haver um tombo na hidrovia já torna a hidrovia menos competitiva, pagando também o imposto. Né? Praticamente toda a carga que passa pelo Estado de São Paulo ocupando as estradas paulistas são cargas que vêm do oeste. O recolhimento do ICMS é no estado de origem, então o Estado não arrecada esse imposto. E o simples fato, por exemplo, uma política que a gente incentiva é a isenção do ICMS na hidrovia, migraria cargas para a hidrovia, desafogando as rodovias sem a renúncia fiscal. Então, é esse tipo de exercício que a nossa equipe fez com relação à política de transportes para cargas. Né? Essa apresentação vai ficar disponível
É, obviamente que o quanto você gasta de combustível por tonelada... Então, para respeitar e atingir as metas da política estadual de mudanças climáticas, é obviamente necessário a inversão da participação do modal rodoviário no que tange a transporte de cargas. Com relação ao transporte de passageiros, a última pesquisa OD que nós tivemos aqui no estado em 2007 mostrou uma participação de 55% das viagens feitas numa região metropolitana sendo feitas em modal coletivo. É um número expressivo. A meta do PITU é que esse número atinja patamares acima de 65%. Obviamente que o ideal é que esse número fosse maior ainda, mas a resposta a esse trabalho está claramente no programa Expansão São Paulo, que é o investimento maciço em transportes como metrô, trens e corredores de ônibus. Aqui, para justificar o quão insustentável é hoje a mobilidade urbana e a necessidade de novas políticas de mobilidade, a discrepância entre a concentração de empregos na metrópole e a concentração de residências. Então, o movimento pendular, que é um evento que já é antigo, o nível de qualidade de vida que a população tem quando pratica esse tipo de premissa no planejamento da vida, né? Morar perto onde trabalha. E, obviamente, lembrar que o documento ele tem uma premissa que é qualidade de vida. Aqui, no Economia Verde, não é só crescimento econômico e não é só atender a agenda ambiental e estrito senso, mas colocar o homem nessa agenda ambiental e dar qualidade de vida ao cidadão paulista. Com relação ao transporte sustentável, nós temos essa série de recomendações, buscar indicadores de eficiência ambiental para os diferentes modais, a política tributária, estimular de forma a migrar do modal rodoviário para o não rodoviário, planejamento do transporte de combustíveis. Então, a gente tem já uma iniciativa do governo com a rede paulista de dutos, de iniciativa da Secretaria de Desenvolvimento, de atrair a carga de granel líquido, obviamente aquele granel líquido que tem possibilidade de ser transportado por dutovias. E a gente acredita que nos próximos anos a gente vai concretizar esses investimentos no modal dutoviário. E as demais recomendações, que eu não vou me delongar, senão não dá tempo de cobrir toda a apresentação. Lembrando que todo esse material está detalhado no documento que foi disponibilizado na última reunião e está disponível no site da coordenadoria. Com relação à construção civil, no início dessa gestão nós assinamos um protocolo com o setor produtivo e com a Secretaria de Habitação em mudar alguns padrões de projeto, de insumos e critérios de construção nas obras públicas e no setor privado, no que tange a empreendimentos privados. E isso tem surtido muito efeito no mercado, né? A própria mobilização do mercado, em torno, por exemplo, do Conselho Brasileiro de Construção Sustentável, é uma sinalização de que o mercado está investindo nisso com bons olhos. E aí algumas pessoas fazem algum tipo de crítica de incremento no custo, né? E isso é uma coisa difícil de a gente comprar no governo. O governo arcar com mais custos, principalmente de investimentos, simplesmente mudando de uma construção tradicional para uma construção sustentável. Esse custo ele incrementa de torno de 5% a 10%, e o retorno do capital investido, que é diminuição, eficiência energética predial e eficiência no uso da água naquele prédio, você recupera esse capital investido num prazo de 3, 4 anos. Então é vantajoso investir num bom projeto, numa boa construção. E o que a gente está planejando para o Estado é que o Estado faça pelo menos a etiquetagem ambiental dos prédios públicos. Então, saber o quão eficiente é no mesmo modelo do Procel para equipamentos refrigerantes, existe o selo Procel Edifica, que ele classifica aquele prédio ou aquele andar de E até A, em termos de eficiência energética e eficiência térmica do espaço de trabalho, e traça formas de você modificar alguma coisa naquele prédio para que ele tenha maior eficiência energética, né? Isso é bom para o Estado, porque o Estado também economiza em conta de energia, né?
Bom, com relação ao saneamento, nós estamos discutindo a questão do aproveitamento energético de biogás. Já tivemos um sucesso em 2 aterros aqui na região metropolitana. E é interessante porque a venda de créditos de carbono referente a esses aterros pagou no primeiro leilão todo investimento na planta de geração de biogás. Né? Então, mostrar que investir em tecnologia verde, em tecnologia ambiental, é negócio para o setor produtivo, traz rentabilidade, atinge as metas de crescimento e mais, você, de certa forma, está atendendo critérios ambientais que são importantíssimos já para a normativa hoje presente no Estado. Com relação à incineração de resíduos, é outra atividade importante. A própria Secretaria já tem um trabalho de longas datas com tecnologias internacionais e nós hoje estamos num processo de amadurecimento do negócio junto à própria Secretaria de Saneamento e Energia, via EMAI, e outros setores do setor privado, junto a prefeituras, para implementar esse tipo de tecnologia na gestão de resíduos do Estado. Uma coisa que é importantíssima é discutir a questão da análise de ciclo de vida. E daí, nós estamos discutindo com o IPT a possibilidade de investimento num banco de dados de ACV para que o governo e o setor produtivo tomem decisões com forma mais adequada. Isso é uma demanda, aquele outro leprechaun, mais um leprechaun que eu batizo de Duende Verde, que é todo mundo quer, todo mundo almeja, mas não existe ainda. São pequenos os bancos de dados de ACV e é importante linhas de financiamento nesse tipo de pesquisa. Que a gente coloca como recomendação nesse trabalho. Com relação ao uso racional de água, a Sabesp já está buscando isso, que são as estações compactas e modulares de tratamento de esgoto. O programa para o litoral, principalmente para o litoral norte, em que você tem vários centros urbanos espalhados ao longo do litoral, uma grande estação de tratamento de água e esgoto não se faz necessário pela capilaridade dessa população. Então, pequenas estações modulares ao longo do litoral é muito mais eficiente e a Sabesp já internalizou isso no seu planejamento e pretende fazer isso nessas situações. A questão da eficiência do uso agrícola e na indústria é uma coisa que a gente também traça como uma questão importante e principalmente incentiva a pesquisa para a gente entender melhor as fontes hídricas que nós temos para o Estado. Né? Hoje o aquífero Guarani está sofrendo um processo de planejamento, o PDPA do Guarani, justamente para fazer o zoneamento com relação a preservar o aquífero para os usos futuros. Mas só isso não é necessário. É muito importante que processos industriais mais eficientes, que utilizem menos recursos hídricos, seja pautado no setor produtivo. Com relação à agricultura e florestas, o uso de instrumentos econômicos como o PSA é algo que está sendo discutido no âmbito da Secretaria, capitaneado pela Coordenadoria de Biodiversidade e Recursos Naturais. Nós acreditamos que seja um grande trunfo para a gente melhorar a qualidade ambiental no Estado e gerando renda para quem precisa preservar essas áreas. A própria questão da cana, que é uma análise importante, e colocando mais uma vez a qualidade de vida num dos tripés desse trabalho, o simples fato de a gente migrar do modal da queima e, obviamente, do corte por boias frias e a mecanização, ela qualifica a mão de obra, aumenta a massa salarial e faz com que a família toda tenha uma qualidade de vida melhor para quem trabalha no setor. Então, a mecanização ela se encaixa perfeitamente nessa agenda de economia verde. O turismo, que é uma atividade econômica de suma importância, é um dos eixos de trabalho desse documento. São Paulo, principalmente a capital, é o grande emissor de turistas para outras regiões do país e para fora do país. Se nós conseguíssemos ter uma boa política de turismo regional e fazer com que esse turista, ao invés de ir
para o Nordeste, ou para o Norte, ou para outras áreas, visitasse, por exemplo, o Vale do Ribeira, que é uma região extremamente pobre do Estado, ele deixaria de gastar esse dinheiro em outros destinos turísticos e deixaria as divisas no Estado. Né? E a gente sabe que a atividade turística ela tem um grande potencial de investimento, de retorno. Para cada dólar investido, mais de 6 dólares retornam nessa atividade. Então, já foram feitas diversas políticas de desenvolvimento para o Vale do Ribeira, para outras regiões em que o ecoturismo tem um atrativo significativo, e não deu muito certo. Né? Não deu muito certo por quê? Porque não se investiu em toda a cadeia de turismo. Então, a própria Organização Mundial do Turismo, ela entende que a cadeia de turismo ela tem um multiplicador sensacional, dá para se criar mais de 57 elos na cadeia produtiva, então a gente pode atender o crescimento econômico do Estado, distribuir renda e com baixa emissão. Até mesmo porque a grande participação de emissões nesse setor se dá transporte, né? E o transporte aéreo é a parcela que mais representa no transporte de passageiros em termos de emissões. Instrumentos econômicos. Isso é um trabalho, é uma agenda que é demandada muito pelo setor produtivo, a questão de estímulos fiscais, estímulos de investimento. Então, fizemos um benchmark em várias iniciativas mundiais de subsídios cruzados, ou seja, você tarifar atividades que sejam, produtos, atividades, serviços que sejam autoemissores e compensar a tarifação em serviços e produtos de baixa emissão, justamente para ocorrer a migração do consumo do alto emissor para o baixo emissor. Né? Nós tivemos uma oportunidade de fazer isso no Brasil, é tímido ainda, até mesmo que existe uma discussão técnica do imposto não ser punitivo e ter uma natureza arrecadatória, então nós não podemos fazer essa diferenciação de alíquota quanto a imposto, mas nós podemos estabelecer um imposto, uma base de imposto e diferenciar em tarifas, como se fosse subsídio e tarifação. Isso na linha do poluidor pagador e do provedor recebedor. Obviamente, a lógica ela se aplica também ao pagamento de serviços ambientais. Bom, o Estado de São Paulo, durante esse trabalho, a gente levantou o que já está sendo feito com essa ótica. Então, já existe muito trabalho sendo realizado com caminho a bons resultados, mas esse documento ele justamente vem para despertar a discussão de a gente estabelecer políticas para a agenda econômica com critérios ambientais. Então, daí é fundamental que esse conselho também participe desse processo, desde defesas judiciais frente a essa lógica de trabalho, até por políticas setoriais, como na agricultura, na Secretaria de Desenvolvimento. Hoje, a Invest São Paulo, ela ainda está com uma agenda tímida no que tange à economia verde. Na última reunião da Invest São Paulo, tivemos a oportunidade de discutir a questão de uma Câmara de Compensação de Emissões, e, obviamente, isso vai migrar para um trabalho de investimento maciço em economia verde. A nossa Caixa de Desenvolvimento já tem uma carteira de produtos financiáveis que a nossa equipe preparou. Dia 10 de março será o lançamento desse pacote de produtos financiáveis pela nossa Caixa. E acreditamos que esse seja um bom caminho para o governo do Estado de São Paulo bater. Né? Esse ano vai ser um ano importante de discussão nacional e a gente acredita que essa matéria de economia verde seja um grande trunfo para a gente discutir, não só no âmbito governamental do Estado de São Paulo, mas principalmente quando a questão econômica ela tange muito a esfera federal, isso é um diálogo que a gente tem que ter com outros entes federativos. Bom, era isso que eu tinha para trazer. Fico aberto a questionamentos. Espero que todos tenham lido o texto. Se não leram, por favor, leiam e contribuam com a gente nessa agenda. Porque não é só a Secretaria de Meio Ambiente que vai capitanear esse trabalho. Esse trabalho tem que ser capitaneado por todo o governo. E a Fiesp tem uma participação fundamental nessa agenda. E nós queremos construir
inclusive um evento até meados do primeiro semestre, para trazer experiências internacionais, cases de sucesso, agentes financiadores, o JB, que está interessadíssimo em financiar esse tipo de tecnologia, o IFC também, a nossa Caixa de Desenvolvimento tem aporte do Tesouro para investir, são mais de R$1 bilhão de recursos do Tesouro e mais R$7 bilhões do BNDES. O foco principalmente também é o pequeno e médio empresário, que ele gera mais emprego por real investido. Então, a dinâmica aqui é respeitar a questão ambiental, preservar, atingir as metas de redução de emissões da política estadual de mudanças climáticas e gerar renda, divisas para o Estado, aumentando a participação do PIB. Era isso que eu tinha que dizer. Obrigado. Alguém gostaria de pedir esclarecimento ou dar alguma contribuição? Conselheiro Jacques Lamac? Ontem mesmo eu li uma matéria e também vi na televisão sobre como mundialmente a preocupação agora é de cobrar das empresas que mais emitem a compensação ambiental, seja através de algum tributo, seja através de medidas compensatórias, mas em relação às empresas que mais emitem, a questão é mais no setor privado. Proporcionalmente à sua emissão, um investimento na preservação. E isso, tem várias teses, tem várias propostas já em vigor, em andamento, inclusive de uma nova conferência internacional para tratar exatamente disso, para tornar efetiva essa meta de redução. Então, como? Impondo consequência. Proporcionalmente à emissão, a empresa vai ser obrigada a investir ou pagar ou de alguma maneira compensar a emissão. Isso aí realmente é o que está, é o que mais se fala agora em termos de política nova de meio ambiente, né? É isso mesmo, é nessa linha que está o projeto. É muito importante fazer a minha culpa, que a carga tributária brasileira é muito alta. Qualquer investimento numa planta industrial que respeite esses critérios, por exemplo, reciclagem de borra de tinta, né? O custo para você transformar esse rejeito, esse resíduo, num produto novamente, competitivamente no mercado, esse produto ele perde para a matéria-prima virgem. Se o governo só tarifar e não dar incentivo para esse tipo de solução, a gente não vai conseguir sair muito dessa agenda. Então, o que a gente quer dizer nesse documento é que precisamos trabalhar nas duas pontas. Precisamos, realmente, o poluidor pagador precisa existir. A própria cobrança pelo uso da água é um exemplo disso. Mas o provedor, recebedor também, que é a ideia da política de serviços ambientais, pagamento por serviços ambientais. Então, trabalhar no incentivo e na sanção é onde o governo tem que agir, justamente para migrar do modal insustentável para um modal de sustentabilidade, para mostrar que desenvolvimento sustentável não está no campo da imaginação, é possível, é tangível, mas a gente tem que traduzir tudo isso em questões financeiras. Porque o empresariado, e veja, tudo que a gente está falando, envolve o setor produtivo no meio. Então, se não tiver, se não fechar a conta, fecha as portas. Né? Ontem eu atendi um empresário que justamente ele recicla, o exemplo que eu dei da borra de tinta. Ele está quebrando. Por quê? Porque ele compete com a matéria virgem com a mesma alíquota de ICMS. Né? Ele, assim, literalmente ele implorou para a fazenda parcelar o imposto dele, mas não teve. Então, assim, é justamente isso que a gente precisa chamar para discussão, principalmente no âmbito do Conselho, que tem uma participação em todos os setoriais. Conselheiro Nelson Reis. Bom, essa questão, quero dizer que a Fiesp, nós temos um engajamento, nós temos diversos programas já de incentivos a gente caminhar assim, na direção da sustentabilidade, né? Na questão da água, por exemplo, hoje a indústria de São Paulo tem um esforço muito grande do reuso da água, né?
Então é uma questão que quase que ela já começa a ser equacionada dentro da indústria, para um insumo tão importante quanto a água. Na questão de emissões, nós temos que tomar um cuidado quando a gente está falando aí de poluição, né? De emissões atmosféricas, enfim, de lançamento de efluentes, contaminantes, né? Com a questão dos gases de efeito estufa, não é? Essa questão é uma questão que, dentro da agenda de preocupação, vamos dizer, da humanidade, é relativamente recente, não é? Questão do efeito estufa, as emissões de CO2. A gente lembra, eu me lembro assim, na minha atividade, no início da minha atividade empresarial, assim, ou profissional, onde a gente na indústria olhava para a chaminé nossa e queria que a chaminé apresentasse um gás totalmente incolor, inodor, entende? Era o CO2, que significava a queima completa, né, do combustível, onde você então não tinha emissão do CO, esse sim um poluente nocivo à saúde, não é? É uma nova realidade, eu acho que nós temos que trabalhar nisso. O Brasil e o Estado de São Paulo na frente, inclusive, nós temos uma matriz energética talvez das mais limpas do mundo, nossa equação energética pelo uso da hidroeletricidade e agora com o etanol, nós temos uma matriz bastante, bastante limpa, o que naturalmente vai criar assim um desafio muito grande quando a gente olha a nossa política estadual de mudanças climáticas de fazer uma redução de 20% sobre algo que nós não sabemos, porque nós não temos esse inventário, né? É a redução de 20%, é uma observação, uma crítica que a gente fez a essa política estadual, na medida que estabelece uma meta sem ter uma base, para onde que nós vamos, 20% do quê, não é? Mas vamos fazer um esforço de fazer esse inventário, conforme está previsto na lei, para a gente então realmente entender e identificar os setores onde realmente existe esse potencial dessa redução. Agora, se falando em economia verde de uma maneira geral, sem dúvida, é um caminho, não é? Para a gente usar reciclagem, usar maior eficiência energética, usar matérias-primas renováveis. Isso é um esforço que a indústria está totalmente engajada e a gente vê com muito entusiasmo esse esforço agora da Secretaria do Meio Ambiente e eu acho que é um esforço, na realidade, do governo do Estado de São Paulo em começar a discutir isso de uma maneira bastante objetiva, porque nós temos toda uma questão de regulação que nós vamos ter que enfrentar, que discutir, né? Desde dos licenciamentos do uso de materiais recicláveis, aí a gente tem uma agenda grande aí para discutir. A questão de tributação, fundamental, eu acho que isso que o Tércio colocou, eu poderia citar aqui mais inúmeros exemplos de empresas que começaram, que investiram em processos usando materiais recicláveis e que estão numa situação praticamente de insolvência em função dessa desigualdade ou dessa falta de incentivo, né? Por outro lado também, nós não podemos chegar e abandonar o que existe. De repente falar, bom, agora tudo que é, por exemplo, matéria-prima virgem não serve, vamos acabar com isso. Não é? Nós temos que tomar bastante cuidado nesse equilíbrio. Eu acho que é isso que na mensagem, nas recomendações que o plano apresenta, mostra muito bem essas cautelas, né? Para a gente não querer achar que temos o que está aí tem que ser substituído assim, de uma maneira incisiva, instantânea, entendeu? Com punições para quem não fizer, eu acho que não é bem, né? Não é bem por aí. Acho que isso é um processo realmente de engajamento do setor produtivo, de governo, de sociedade, do consumidor. Importante o consumidor, a atitude do consumidor nesse processo, né? Para nós não olharmos, às vezes, materiais de estar condenando o uso de determinados materiais pelo seu mau uso,
Nós temos que usar também o bom senso de ver os benefícios que esses materiais estão trazendo para a qualidade de vida das pessoas, para a gente não estigmatizar e achar que temos que substituir, porque tudo que é reciclado é maravilha, tudo que vem de fonte de virgem de matéria-prima, não é? É criminoso, né? Mas essa iniciativa, eu acho que desde já a gente quer mostrar aqui o nosso engajamento, a nossa disposição de participar de uma maneira ativa nesse processo. Conselheira Rosa Ramos. Tércio, você colocou como principal instrumento econômico o PSA, né? Eu me recordo que houve aqui no Conselho uma apresentação desse projeto de lei que já estava bastante adiantado na casa, depois foi feito um evento para que várias instituições participassem e havia alguns problemas técnicos, principalmente que ele alterava a política estadual de recursos hídricos quanto ao pagamento pelo uso da água. Eu queria saber em que pé está isso, como é que está o andamento do projeto. Bom, eu não tenho conhecimento específico. Acho que a Neide talvez tenha um conhecimento mais detalhado sobre esse assunto. Mas eu, petiscando a agenda do secretário, eu sei que ele discutiu essa semana esse assunto. Não, o projeto de lei está na Casa Civil. Nós estamos discutindo lá e houve um fato interessante também, que ao mesmo tempo em que estava sendo discutido o PSA, existe uma disposição já na Política Estadual de Mudanças Climáticas, no artigo 23, que já permite a gente avançar nessa questão do pagamento por serviços ambientais. Então há uma discussão na área técnico-legislativa para se saber como é que nós vamos conduzir essa questão aí do pagamento dos serviços ambientais, e estamos discutindo também com a área econômica do governo essa questão. Existem outros instrumentos econômicos que eu considero de suma importância. O subsídio cruzado é um deles, né? Ele é batizado com esse nome mesmo. A Irlanda, ela mudou a tabela de tarifação do IPVA dela, aumentou em 10% a arrecadação em cima do imposto, e começou uma política de migração para automóveis menos emissores, mais eficientes, né? A França está fazendo a mesma coisa, enfim, existem esse tipo de iniciativa. Eu acho que esse é o grande trufo. O medo hoje, o receio do órgão fazendário, em qualquer estado da federação e a própria ministério, é justamente ter perda de arrecadação e não conseguir financiar a estrutura do estado com uma política dessa. Por isso que eles colocam dão dois passos para trás e pedem um volume de estudos e de projeções muito grandes. Então, mas o mais importante é assim, criar um ambiente para que isso seja discutido, que até então não tem, né? E a questão do princípio do poluidor pagador, que a gente amadureceu muito na questão do crédito de reciclagem. Quem é que paga o processo de reciclagem de uma cadeia produtiva? O consumidor. Quem consome mais, paga mais, né? Esse é a nossa filosofia da nossa equipe técnica, né? Uma pessoa que consome 3, 4, 5 garrafas PETs por dia de refrigerante, ela tem que pagar mais do que uma família que consome. Eu já falei isso aqui, aliás, que consome uma garrafa de 2 litros no final de semana numa festa, entendeu? Então, e obviamente isso vai estar embutido no preço do produto. A ideia dos eletroeletrônicos é a mesma coisa. Está embutido no preço do eletroeletrônico o custo de destinação, de tratamento do resíduo. A lâmpada idem, né? Custa mais você reciclar uma lâmpada do que o próprio valor da lâmpada, né? Se uma lâmpada custa R$ 5,00, ela tem que custar R$ 10,00. E tem que ter um mecanismo de financiamento da indústria para a indústria reciclar isso. E quem paga? Quem consome mais, né? Não é justo isso ser dissolvido num imposto qualquer. Né? Tem que estar atrelado à unidade de produto. Então, esses dois instrumentos são tão importantes quanto o PSA. Né? Mas, conselheiro César Leal. Parabenizar pelo trabalho, né, da equipe que está sendo coordenada pela TES. Dizer da importância, né, do que foi exposto da economia verde, né?
Eu só perguntaria assim, um pouco mais de detalhe sobre o Centro de Pesquisa em Energias Renováveis, como é que está sendo projetado isso, quem está participando, né? E o papel, se estiver já integrado, das universidades públicas do Estado. E o Tércio comentar, pergunte se há mais alguém que gostaria de fazer alguma pergunta, se não ele dará essas respostas, nós vamos encerrar a reunião. Há mais algum conselheiro que queira se manifestar? Não? Por favor, Tércio. Tá. Bom, com relação, é bom lembrar que esse documento, ele, a proposição dele, ele segue uma linha do que no Reino Unido chama de Green Paper, que é um documento para discussão, né? Então a gente chama atenção de vários pontos aí que tem que de alguma forma ser discutido no Estado. Então a ideia do Centro de Pesquisa em Energias Renováveis é que, por exemplo, a Secretaria de Desenvolvimento abarque essa ideia e aproxime-se do CPTEC justamente para enxergar como é que a gente pode investir num centro de tecnologia em energia renovável, né? Então, muita coisa aí é recomendação, proposta, e muita coisa é uma reflexão de que, ó, isso aqui já está sendo feito, isso aqui é importante continuar, precisa se investir mais hora, homem do técnico do Estado, mais recurso, etc. Com relação a aquisições, que eu havia colocado, o governo avançou muito nessa agenda de aquisições, né? Infelizmente, se a gente comparar o programa de aquisições do governo de Minas com o governo de São Paulo, Minas conseguiu fazer uma reforma no sistema de compras de ponta a ponta. Mas lá, o sistema de compras é centralizado. Toda compra é feita pela CEPLAN lá. Então fica fácil de você descer uma normativa da Casa Civil ou do órgão decisório e toda a compra ser verticalizada e respeitar aquele critério. Aqui, o sistema de compras ele é extremamente descentralizado. O que é centralizado é o banco de dados, o CIA físico e a execução financeira, o CIA FEM, né? Mas cada um tem a sua política de aquisições. Cada um pode criar um elemento no CIA físico e estabelecer, ó, eu quero comprar uma seringa assim na saúde, por exemplo. O que a gente está fazendo nesse trabalho junto com a Fazenda, capitaneado pela Fazenda, é nessa revisão, nessa limpeza do CIA físico. Hoje, só para ter uma noção, são mais de 80 mil itens no cadastro de compras do governo. Isso materiais, sem contar serviços. Qual que é a ideia? É sanear aquilo que não se compra mais, tirar do cadastro, aquilo que é insustentável, por exemplo, lâmpada incandescente, né? E colocar elementos sustentáveis. E, num primeiro momento, estabelecer, colocar, obviamente, o selo verde, isso já tá instituído no âmbito do Estado, também está no nosso site esse selo. Num primeiro momento, as pessoas adquirirem sem imposição, e no segundo momento impor o consumo de materiais com selo verde. Mas impor como? Sabendo que o mercado pode atender. Porque também não adianta nada a gente falar, governo, compre, aí vai para o mercado, não tem, só tem, ou só tem um produtor, por exemplo. Que eu vou privilegiar um único, inibir a competitividade, que é um dos princípios de aquisições da Fazenda, promover a competitividade no Estado de São Paulo, né? Então, esses critérios de aquisições estão sendo trabalhados nesse projeto. E a gente acredita que até o final desse ano a gente tem o banco saneado, né? Quem quiser mais informação, me coloca à disposição para, dentro de cada secretaria, estabelecer um contato para a gente discutir aquisições públicas sustentáveis. Já existem as comissões em diversos setoriais, mas tem secretaria que não tá muito preocupada com isso. Tem outras que estão dando um baile em indicadores. Nós fizemos um comparativo de todas as secretarias com relação aos produtos monitorados. Está metade ali, metade das secretarias estão abaixo da média do Estado, a outra metade está acima. E o que a gente quer é que mais aquisições sejam feitas com esse critério. E às vezes o critério não é radicalizar no produto verde. Às vezes é uma simples preocupação com o processo produtivo. Um processo produtivo mais sustentável dá um selo verde para aquele tipo de produto, né? Então é mais ou menos isso. Bom, é provável que a nossa próxima reunião, em vez de acontecer nesta sala, ocorrerá lá no auditório do prédio 1, Augusto Russo, que se eventualmente a gente não tiver concluído
a reforma. Neste período, a Secretaria Executiva do Consema vai ser transferida para o prédio 2, que está ao lado do prédio 1. Provisoriamente estaremos por lá. Os telefones vão permanecer os mesmos, portanto, quem entrar em contato conosco, ou então ao chegar à portaria, será endereçado lá para as salinhas. Vamos estar comprimidos lá, num pequeno espaço, até que a reforma seja feita. Você quer dizer alguma coisa? Então, muito obrigado, então, até a próxima reunião.